9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Feliz Ano um, Novo, um, Feliz zero, 2024 a todos boa, Portanto, dois, primeira vez na história que portugueses um, entram num ano novo Primeiro que australianos e neozelandeses, portanto um efeito raro Que só se repete, já é a tradição de uns 6 anos aqui no podcast Conversa, portanto, feliz ano novo a todos, aqueles que ouviram o episódio já a um de janeiro ou a partir de um de janeiro de 2024. Se tu gostares de nos ouvir no primeiro dia que isto foi lançado, portanto, dia 29 de dezembro. Então, boas festas, espero que tenhas tido um bom Natal e que tenhas um excelente ano novo com boas entradas, boas saídas e, portanto, já que estamos antes de fazer aqui uma prevenção. Uh, chega chega bem a casa e bem da festa, e portanto um copo a mais às vezes pode ser o suficiente, portanto não vamos uh, acabar mal o ano e começar pessimamente mal o, o, o novo ano. Portanto, na minha companhia tenho então o Fernando Cabral, portanto, que trata da gestão do jornal Diabo, portanto jornal esse que uh, faço, faço muitas colaborações, artigos, e portanto assinei inclusive agora este, este artigo sobre 2024, é um novo ano e vamos falar justamente Uh, também um pouco disso, porque este episódio é fazermos aqui uma retrospectiva daquilo que foi o ano 2023, mas também em jeito já de uh, prevermos o que é que vai acontecer para, para o futuro, eu devia ter convidado a Maia ou o professor Bambu ou qualquer assim de género, mas, mas pronto, não havia orçamento, não orçamento para, para pagar um sexto elemento uh, e portanto, assim, o E. É, Fernando, uh, bem-vindo, uh, sempre, é. sempre um gosto. O Pedro Coyle, uh, portanto, e aqui falo do Pedro Coyle e falo, obviamente, do Olivier Bonamici. Uh, portanto, duas pessoas do Aerosport, do que já há muito tempo que vem aqui colaborando também com, com o Podcast Conversa. Uh, o Pedro Coyle uh, quis, que o, quis que a primeira vez que gravássemos um episódio fosse num gabinete de fisioterapia ao lado do esqueleto. Uh, portanto, fica aqui <laughs> esta, esta piada, que gravámos então no. no, no... No corte de ténis de Carcavelos, no Clube de Ténis de Carcavelos, assim aqui é, é. Portanto, a propósito do uh, Millennium Stereo Open, portanto, episódios e, e bilhetes uh, dados aqui também, e habitualmente trato por padrinho, porque também apadrinhou a criação de um outro podcast que eu tive, que foi justamente o Troca de Bolas. E, portanto, assim é. O Olivier uh, já esteve comigo aqui quando foi o Campeonato do Mundo da Rússia, quando se podia falar bem da Rússia e quando. Uh, não havia grandes problemas, não havia embargos e até se achava alguma piada uh, abertamente a Putin. Uh, e depois estiveste comigo também no Camisola amarelo para falarmos do Tour de France. E portanto, sempre, sempre um gosto, Olivier, poder contar também com, com a tua Bonito. presença. Obrigado. Uh, Obrigado, eu. Tu que pronto acabas também por fazer, vais tendo. Portanto, o Pedro Coelho narra os jogos no, uh, no Eurosport, uh, também escreve no, no Jornal Público e é também o diretor de comunicação do Milenio Open, o Olivier, enfim, vocês já o conhecem, eu lembro-me do Olivier na cana, é? tinha que ser com este sotaque, a na cana, e portanto foi assim foi, brutal, para teres noção, recordo-me tão bem daquela final entre a Zâmbia e a Costa do Marfim, portanto daquela Zâmbia que foi campeã do mundo, o vibrei, Imenso com, com isso uh, e portanto a alegria toda que, que davas ali ao, aos jogos. E portanto também vou conhecendo de vários programas como Invasões Bárbaras ou de, de outros comentários mais soltos uh, na Cic Notícias e também na, na Renascença. Quando, quando assim assim é. na Renascença tens um programa fixo, não é? Se, tens, se não me engano, uh, dois, uh, uma sexta-feira e uma segunda e quarta pronto é assim mesmo chatear-vos as três vezes por semana faz sempre, faz <laughs> sempre bem <laughs> Ravel uh, Vieira do podcast universitário não são raras as vezes que, que colaboramos uh, e portanto um, um bom amigo colega colega podcast que enfim falamos aqui obviamente das, das questões universitárias uh, e lá está uh, sempre aqui este este acompanhamento porque a juventude é o futuro dizem-nos não é apesar de o futuro nos dizer que também não vai haver reformas para ninguém portanto como é bem reformas, não se, não se sabe bem que educação é que há, de que forma é que há, que condições é que há, portanto, há toda uma discussão para haver a nível de educação. Exatamente. Obrigado, Rafael, também por, por estares cá. Bom, uh, este episódio vamos começar já com o Olivier uh, a dar-nos aqui os seus, os seus comentários. Uh, eu pedi que cada um escolhesse pelo menos uns cinco uh, momentos que achassem que fossem importantes ou que merecessem uma grande reflexão. Uh, sobre o ano de 2023 e vocês votaram também naquilo que são as figuras uh, da política internacional e da fi e figura política nacional vou também revelar já porque assim pode ser que se encaixe alguma coisa com o Olivier uh, também que queira comentar e justifique uh, portanto no caso uh, no caso das do do Galardão de personalidade uh, figura política internacional de 2023 estavam a concurso Joe Biden, Vladimir Putin, Xi Jinping, Ursula von der Leyen, Volodymyr Zelensky, Lula da Silva, António Guterres, Emmanuel Macron, uh, Georgia Meloni, Elon Musk, Javier Millet e o Papa Francisco. Já no que toca à personalidade política nacional de 2003, estavam então a concurso, nomeados por vós, uh, Marcelo Rebelo Souza, António Costa, Luís Montenegro, Rui Rocha, André Ventura, Mariana Mortágua. Paulo Raimundo, hum. Inês Souza Real, Rui Tavares e Pedro Nunes Santos. Assim como também vamos, uh, mais à frente, uh, ler também aqui o, a, vossa, a vossa votação, portanto, a simulação de que se hoje fossem as eleições, em que partido é que vocês uh, votavam? Importa dizermos aquilo que já venho dizer há algum tempo, que é as sondagens refletem aquilo que é o momento. Portanto, no momento faz sentido para vocês votarem desta forma. E assim, sem mais demoras. Uh, anunciar aqui, então aqui o vencedor da personalidade política internacional de 2023 com 22,3% dos votos Javier Milei e em segundo lugar ficou Volodymyr Zelensky com 16,1% dos votos e em terceiro lugar António Guterres com 3,4% no que toca à nacional o vencedor foi nada mais nada menos que o mesmo do ano passado António Costa. Portanto, António Costa revalida o seu título, portanto, igual aquilo que vocês atribuíram a Marcelo Rebelo de Souza, também dois anos seguidos como de política nacional. Um, em segundo lugar, ficou André Ventura com. Portanto, António Costa ficou, ganhou com 39,3% dos votos. André Ventura ganhou, ficou em segundo lugar perdão, com 25,9% dos votos. E um, em terceiro lugar ficou, então, Marcelo Rebelo de Souza com. 9,8% dos votos uh, portanto, Olivier dou-te também estas pistas aqui e agora diz-nos também o que é que, que, é que pensas eu já sei de antemão o que é que tu vais falar e portanto, falamos aqui justamente de personagens que certamente incorporarás na, na tua análise Sim, rapidamente bom, novamente, boa noite a, a todos uh, mas um, rapidamente, para mim, o, o elemento mais marcante uh, a nível nacional é de facto a queda do, do governo e de, de António Costa, porque eu acho que pouca gente, afinal, estava à espera disso. Uh, ele, nas sondagens, estava em queda, uh, não sou eu como Partido Socialista, mas estávamos longe de imaginar uh, que isto acontecesse desta forma e tão rapidamente. E a grande questão aqui, agora, que eu acho fascinante, que eu adoro a política, que é saber que Portugal está numa, numa, numa viragem super interessante, que é hoje em dia, vimos o que acontece. Em muitos países, uh, Alemanha, Bélgica, França, é quase impossível um partido político alcançar a maioria absoluta É impossível. Em Portugal não será. fechação foi exceção nas últimas eleições, mas uh, duvido muito que isto aconteça novamente uh, a 10 de março. Era dos últimos bastiões a nível europeu. Sim, exatamente. E, uh, Só Portugal então e Hungria, vai, basicamente. Vai haver uma aliança. Vai haver uma aliança. E a grande questão aqui que é Uh, que eu acho que isto pode ser um momento fortíssimo da vida política portuguesa, que é, eu não tenho dúvida nenhuma que o Chega vai, um, vai ter um resultado estrondoso, uh, eu ando a dizer isto há bastante tempo, a volta eu acho que as sondagens deixam-me estar 17%, mas eu, eu acho que pode-se aproximar dos 20%, não, não seria para mim uma surpresa, mas a grande questão não é essa, a grande questão vai ser o que é que a direita portuguesa tradicional vai fazer. Isto mexe com a sociedade, que é, Eu viens de uma famille, por exemplo, eu, de da direita social, du gaullisme, uh, em France, que sempre colocou un um limite, une barrière, qui est l'extrême-droite. Portanto, a barrière de la sociale française, uh, uh, sempre foi, et vimos nos últimas eleições presidenciais en France, foram pessoas de direita que, na seconde volta, prefirent uh, ir à praia ou prefirent, sei lá, mas, sobretudo, voter votar l'extrême-droite. Et a grande question est que, o que va acontecer aqui O que é que estou a ver, não é? Mas as sondagens não mostram muito bem, infelizmente, há pouco estudo em Portugal feito sobre isto. É o que é que o eleitorado do PSD pensa sobre uma aliança com o Chega. Porque é um momento histórico, porque se há uma aliança, é de facto um Partido Social Democrático que vai eu dir, mudar completamente o seu ADN. Fazer aliança com o extrema-direita não é uma brincadeira. Mas ao mesmo tempo, o inimigo Neste momento, da Partido Social Democrata e de muitos portugueses que votaram no PSD, não é a extrema-direita, mas sim o chamado chuchulismo, sei lá, o socialismo ou, ou a esquerda radical e tudo isso, não é? E isto é que é super interessante, a evolução que houve na sociedade portuguesa é que antigamente alguém de direita não queria ouvir falar de um partido de extrema-direita, para já ele não existia. E depois, a partir do momento que o momento Ventura entra, faz 1% ou dois, não é um perigo. Mas agora. Esta mudança da sociedade. E veja, o que é fascinante não é só o universo do eleição, é no nosso dia a dia. Uh, o discurso. A sociedade que muda. mudou. Não, mas a sociedade é o discurso mudou. Que muda. A banalização da extrema-direita é um fenômeno que em França vive perfeitamente, uh, muito mais do que em Portugal, muito mais. Uh, uh, mas em Portugal começa a haver esta banalização. Ela começa a existir. Antigamente, em Portugal, dizer mal de, de um negro, dizer mal de um brasileiro num café. Era raro. Hoje em dia, o festival, hein? o festival, no café, é da boa. Hoje em dia, é... É, é, o André Ventura conseguiu algo de notável que é libertar a palavra de muitos portugueses. É, algo que conseguiu, na altura, eu diria mais o pai de, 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 de Marine Le Pen, numa certa altura, e depois ela conseguiu banalizar, sorte, de uma certa forma, este tema direto. E por isso, só para terminar, para não ser demasiado de longo, porque dava para falar com... 40 horas sobre isso, por isso, para mim, é o facto marcante, é esta queda do, de queda do governo e não, não está de lá por o facto saber se o PSD ou o PS vai, vai, vai ganhar as eleições, é mais para ver o que é que a direita portuguesa, que eu acho para mim, tem tudo para ganhar, para, para sim, para ficar no primeiro lugar. Mas o que é que eles vão fazer aí? Essa é essa a grande questão. Sempre porque é justamente isso, e nós vemos isso no caso do SEGS a Política. Certamente segues tão bem quanto a política, política francesa, e tu viste é, tudo, tudo aquilo que foi o alvoroço é, em torno desta nova lei da imigração em França, não é? Portanto, tudo aquilo que foram também os chamados spin doctors que, que falaram, em que houve muitos spin doctors, não é? portanto, muitos comentadores de, de influência, que disseram que, quer dizer, Macron e, e os republicanos, portanto, que corresponderá eventualmente a um PSD, um PSD em França. Uh, estão a aplicar em parte aquilo que é o programa uh, que o Rassemblement, portanto, o partido da Marine Le Pen uh, avançou, uh, e como eu costumo também dizer aqui muitas vezes no, no podcast, que é uh, para ter a cópia mais vale ter o original, não é? Muitas vezes acaba por ser assim. Ou seja, do, do ponto de vista de, das pessoas, não é? Eu não estou a dizer que nós é melhor termos o original porque é melhor, o que a Marine Le Pen é melhor, mas as pessoas sentem isso: que é sempre para ter o original, mais vale ter o original que temos uma cópia barata uh, sem qualidade, não é? E a questão da, da nuance é a, a, a derrota, neste momento, dos países europeus, dos partidos da nuance, a qual eu admito que it, it, it me identifico mais, uh, mas uh, uh, a minha uh, escola política está a ser é um fracasso total. <laughs> Hoje em dia, tu estás com os amigos e dizer que tu és do centro, esquerdo, centro-direita, uh, ninguém te ouve. então <laughs> tem brincadeira. Sim, é, assim, não, não, não dá pica nenhum. Tu estás com um amigo, é muito melhor dizer que tu és do, do esquerdo do Partido Comunista ou do Chega, uh, logo, pá, sério, tu és assim, tu és comuna, tu és fascista, tu és da... Dá mais, mais pica na sociedade. Hein? E hoje eu digo, uhum. faz vender mais, faz vender mais. Quer dizer, o Partido do Centro, a nuança, uh, dizer que não é bem assim, eu já não faz vender nenhuma. É o fracasso. Quer dizer, neste momento, os Partidos do Centro não têm quase soluções. É uh, uma verdade, não é? Através do politicamente correto, não têm soluções aos problemas das pessoas. Mas por culpa própria, sejamos honestos. Porque se, é, não se, não os, torno, extremos, de... se os extremos ganham força, quer seja para a esquerda, quer seja para a direita, não é? Uh, porque também não consigo imaginar uma esquerda governada por, por Melanchon ou uma esquerda governada por, por Le Pen, uh, é porque o centro uh, retirou-se da cena, retirou-se de realmente resolver problemas. Porque se existe um problema de imigração, se existe um problema de integração, podes posar os dois, os dois prismas, é porque há um problema, não é? há, um, há um problema para resolver. E esse problema regrajal é, é feito com pessoas de bom senso. E os mas problemas sim, não são resolvidos do, por extremistas. Mas a questão do bom senso é que, uh, é, é tudo isso. Quando tu dizes que é a culpa é dos, dos partidos do centro, bom, posso ouvir este argumento, como é óbvio. Mas, ao mesmo tempo, o problema é que a política, e em Portugal, não escapa, é visto como um clube de futebol. Uh, hum. E uh, conhece, vocês conhecem com certeza, como eu, muitas pessoas ligadas ao PS e ao PSD, pode ser qualquer candidato. Chapa 5. É PS. Qualquer candidato, o PSD. E esse é o grande problema, que é as pessoas do, do centro, não é? Onde para mim uh, uh, fracassaram, e a Portugal também, é que existem problemas, só que vamos falar, por exemplo, imagina da imigração, ou mesmo a questão dos do ciganos, não é? Por exemplo, neste caso, no, o tema do André Ventura. A grande questão é que é: tu podes ser de, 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 do centro, mesmo até da esquerda, e ver que existem alguns problemas em relação à imigração. Mas qual é o problema? Qual é, qual é o problema da admitir E tu podes ser do direita? Por exemplo, é ver que existe alterações climáticas. É problema alterações climáticas. E parece que é um clube bem fechado e o problema do centro é que... É por isso que para mim que seria um bom compromisso, mas não faz vender, porque as pessoas querem resposta branco ou preto. preto. É, é isso. É uma resposta do clube de futebol. E a política, hoje em dia, o histerismo no seu esplendor, Portanto, vale em Portugal, vale em outros países. É isso. É isso mesmo. Não sei Entendeu? se Portanto, queres comentar mais posso... uma coisa ou. Posso... Pois é, qual? Claro? Posso... Já falei demasiado. <laughs> só, só para o Livia descansar um bocadinho. Uh... Não, eu, eu, acho piada realmente falarem da extrema-direita e da extrema-esquerda. Uh... Eu acho que, pelo que temos visto noutros países, tudo o que é o... a popularidade dos, dos partidos de extrema-direita derivam também de, de descontentamento de geral. Portanto, são sempre partidos populistas, demagogos, e, e aproveitam-se muito desse descontentamento. Uh, e, e esse descontentamento nacional já existe há muitos anos, não é? Nós não estamos em crise pela primeira vez, andamos em crise, crise após crise após crise. E, no entanto, por exemplo, do lado de, de, da esquerda, porque nós sempre tivemos uma sociedade maioritariamente esquerda, nunca vimos a subir a, a chamado da extrema-esquerda. Nem que fosse, nem, não, não é que eu quero chamar ao Partido Comunista de, de extrema-esquerda, mas é o mais, a, mais à esquerda no, no espectro e no entanto não, não cresceu, antes pelo contrário decresceu e eu estou um pouco também, uh, embora compreenda todos os argumentos que, uh, que todos os analistas dizem e que eu acho que até é um bocadinho fácil uh, não, querendo, não querendo insultar ninguém a inteligência de ninguém mas é fácil dizer que o chega vai, vai subir, não, há condições para que isso aconteça, mas por outro lado eu acho que o PSD, se for minimamente inteligente na sua comunicação, vai conseguir que o voto útil na coligação uh, PSD-CDS acabe por ofuscar esse aumento da, da, da extrema-direita e, e do Chega. Portanto, se conseguir transmitir a, a, a ideia, uh, mas, mas uma ideia completamente indiscutível, de que nunca irá fazer alianças antes ou após eleitorais com o Chega. Portanto, afastando logo a partir do Chega de chegar ao governo, em termos de em, em coligação, mas já pode isso. aí, em termos de voto útil, e, portanto, crescer mais, portanto, a direita, PSD, CDS e Iniciativa Liberal também, que, que também está aberta, pelos vistos, está, está aberto o cenário de, de coligações pós-eleitorais, essa, essa direita pode crescer e não precisar tanto do Chega. Sim. É eu, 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 eu falo... Excelente, excelente, Pedro. Uh, e a questão aqui é... Eu digo sempre que a chave para a eleição desta maioria absoluta que António Costa teve foi o debate que ele teve com o Rui Tavares, em que ele disse um voto no livre não nos livra de um governo de direita. E, portanto, aquilo que eu acho que Montenegro tem que fazer é um voto no chega não nos, não nos livra de um governo socialista. Portanto, ou seja... Não é apontar baterias ao Chega, porque eu acho que isso é o erro uh, total, Exato. é sim apontar erro aquilo que é o principal inimigo, da perspectiva do PSD, que é o Partido Socialista. Não é? Portanto, não é o, o, o PSD gastar energias com o Chega, é perder o foco daquilo que é o objetivo, que é aquilo que está à frente, é o que está em primeiro lugar. Não não, não vale, não é por tu seres o segundo e atacares aquilo que está em terceiro lugar que tu ganhas a corrida. Uh, e portanto, na minha perspectiva. É, é, é muito isto. mas estás a ver, a o que é, cru, o que, é que estás a dizer, que é, é isso que estás a dizer há pouco, que é, o que é muito engraçado, é que tu próprio diz que na cabeça do PSD lá está o principal inimigo do Partido Socialista, que é, mas isto é interessante, porque a nível do programa político, entre o PS e o PSD, a diferença, mas não é uma diferença, diferença abismal, não é?

É sim, o Sá Carneiro quis, quis inscrever o PSD na altura na Internacional Socialista, não é? Mas o Mário Soares disse, não, o Partido Socialista em Portugal só há um, e é o PS, não é, não é o PSD. Portanto, claramente que uh, uh, Luís Montenegro e Sá Carneiro, isto é, um, é um, uma das coisas que eu gosto muito de ver uh, nos congressos do, do PSD, é quem é que cita cada vez mais vezes o, o Sá Carneiro. Parece um concurso de ver quem é que cita mais Sá Carneiro, uh, mas depois não fazem nada daquilo que citam. Uh, mas, é, mas é por aí. Fernando. É, é importante não esquecer que o André Ventura não assim há tanto tempo estava no PSD. Sim. Era comunicador do Benfica e foi isso que o fez ser conhecido no seu estilo próprio, mas ele vem do PSD. Isto é, acima de tudo, um produto de marketing político, sem dúvida alguma. Uh, consta que ele tem um doutoramento em populismo. Portanto, a partir daí passou à prática aquilo que estudou que nos dá um nível fantástico, é uma coisa, um comentário que eu costumo fazer, que é, nós temos um populista com doutoramento, nós estamos muito à frente em termos de qualidade de políticos do resto do mundo. Mas, é, houve uma coisa que foi dita aqui que eu não concordo muito, porque o Partido Comunista, se excluirmos da realidade nacional, é um partido extremamente extremista. Por exemplo, na realidade dos Estados Unidos... O, o Partido Socialista já é considerado ultra-esquerda. O Partido Comunista é uma coisa impensável, é uma, uma fantasia louca que eu acho que eles pegariam nas armas imediatamente só, só de ouvir falar nisso. Nós, na Europa, estamos muito mais habituados a lidar com isso e, principalmente em Portugal, houve uma normalização do que eu diria de uma extrema-esquerda e agora a direita extrema, que nesse, talvez nem seja assim tanto, mesmo assim, e atenção, não estou a querer fazer a defesa de nenhuma do Chega, é normalizada e... Porquê? Porque foi... A extrema-esquerda foi viabilizada pelo governo de António Costa. Ao puxá-los para o poder, a partir daí, há muita gente da direita, e eu, lá está por causa de estar ligado ao jornal, lido com muita gente, todos os petra à área da direita, eles sentem, espera lá, se os outros podem, nós também podemos. É, é daí que vem este, este sentimento agora, em termos programáticos, eu não sei nada, e acho que é a grande, grande falha do Chega. O Chega não tem um programa. E outro dia... Nove páginas. Não há, muito tempo, é muito, não há muito tempo eu perguntei a uma pessoa que eu considero de alto calibre intelectual e perguntei-lhe, ah, Chega, gosta do Chega e tal. Então, mas qual é a principal medida? E a resposta foi que a extração química dos pedófilos. Eu fiquei, espera aí, isso é o grande problema deste país? Nós temos a saúde em colapso, a educação, greves, todos os momentos, a justiça contra atrasos medões quer dizer, está tudo pantanas, como se costuma dizer. E depois, não, não, a principal bandeira é uma, uma pequena minoria que pode estar a beneficiar de certos apoios, e há ah, os pedófilos, não sei quantos casos haverá no país todo. É, é esta política identitária. Esta, e as casas de onda não te esqueças também hoje que vem no fundo dos Estados Unidos uh, eu acho que esta grande normalização vem principalmente do fenómeno do Donald Trump ele tornou normal dizer o que seriam barbaridades uh, racistas não é quer dizer não, não se pode ver a dizer ah os mexicanos são todos isto todos aquilo sim como alguém me dizia é o que se diz nos cafés é o que toda a gente diz mas diz com uma certa com um certo peixe. e de repente tornou-se como se diz mainstream e é aqui que a coisa está complicada mas vamos lá ver. Eu, eu acredito que esta campanha vai ser decisiva. Há, há, está tudo muito, muito, muito em aberto. Eu acho que o que as fontes dizem neste momento e o que vai acontecer, vai dizer daqui a dois meses antes das eleições, pode ser completamente diferente. Acho que há muita, muita margem para todos. Por exemplo, Pedro Nuno Santos, neste momento, é uma grande incógnita. Pode ganhar espaço com o seu famoso charme, mas pode colapsar completamente com a rejeição completa, se forem explorados todas as suas falhas que vêm de um governo de que ele fazia parte recentemente e está ligado a grandes escândalos. Portanto, uma margem muito, muito, muito grande para vermos o que é que vai acontecer. É, é fascinante, realmente. Sim, e lá está, justamente pegando naquilo que, que acabaste de dizer também, que foi a questão de tu, António Costa puxar o PCP e o Bloco de Esquerda para, para o governo, é que depois também é, é um é que a esquerda gosta muito de fazer o debate como se ainda estivéssemos com Pedro Passos Coelho em 2015. Estivéssemos ainda com a Troika, não é? Portanto, vem muito... É muito esta esta retórica. Uh, mas esta retórica tem que acabar. Uh, nós não podemos viver em 2011 2015... Mas não vai acabar. Há não Ditero. vai acabar. Não vai, claro que não, porque eles, basta vermos os posts e eles uh, estão sempre a ir buscar a Troika e, portanto, não teria subsídio de Natal uh, com Pedro Passos Coelho. E Pedro Passos Coelho foi o grande mestre de... de, de, de do Ventura, portanto fazem sempre esta, esta ligação mas lá está também, vai agora ser o tempo da direita, do espaço da direita de apontar eh, culpas à esquerda que vocês tiveram a geringonça na mão e com a geringonça na mão em que podiam fazer o que quisessem, por assim dizer porque tinham, tinham o controle do Parlamento não resolveram o problema da habitação não, não precaveram problemas uh, de integração social, uma série de coisas que em quatro anos consegues muito bem lançar pelo menos as bases, portanto foi a questão das leis das bases do SNS e da ação climática e tudo mais mas quer dizer, percebemos que isso tem pouco ou zero efeito não é? portanto vai haver, eu acredito que vai esta, esta, eu acho que esta eleição vai ser muito para acertar agulhas uh, quer para um lado quer para o outro Eu acho que é preciso ter atenção uma, uma coisa que é hoje em dia uh, as pessoas já não decidem em quem vão votar da mesma forma. O que eu quero dizer com isto? Eu sinto cada vez mais que quem poderá ou quem ganha umas eleições é que faz melhor marketing. E o marketing está muito diferente hoje em dia. Ou este buzz todo um, e este, digamos, uh, populismo by the book do André Ventura vem de fora. É pai da boca, literalmente, bem de fora. E o que ele foi fazer foi pegar nos livrinhos de Martin, de quem já tinha feito fora, e fazer exatamente igual. Porque se hoje é a castração dos pedófilos, amanhã é dos ciganos, amanhã é dos pretos, amanhã é. E se for preciso, daqui a uma semana é o contrário. E todos Sim. já vimos isto acontecer. Ou seja, isto é o populismo e é com base no Martin. Porquê? Porque hoje em dia, todos nós temos um visorzinho na mão. Que hoje está-nos a passar isto e interessa-nos e continua a passar aquilo, mas a outra pessoa que lhes interessa outra coisa, está-nos amanhã a aparecer aquilo que o André Ventura disse no dia a seguir, que é oposto, mas a eles só aparece aquilo. Então, Rafael, mas, Rafael quem... Rafa, Rafa, faço uma pergunta, se me permite que eu entendo, mas eu diria que o marketing não, não é apenas do André Ventura, ou seja... Não, não, ele não tem, não é, é que vai tudo, quem ganha, mas tu não quem ganha que... vai ser quem fez o melhor marketing. Mas, mas eu acredito profundamente que o André Ventura tem convicções, ou seja, e, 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 ou ah, seja sim. ele tem convicções e o ser editorado também tem convicções, o erro dos franceses na altura foi pensar sempre que Le Pen fazia para agradar o povo. Mas espera aí. Uh, mas espera aí uh, é mais complexo do que isso. Certo, certo. As nada. Pessoas nada... Acham isso. As Exatamente. Pessoas acham. E por isso, ele responde também a uma população, como dizia o Pedro há pouco, revoltada, e ele vai dar as suas respostas. Elas podem estar certas e erradas, é outro debate. Achou certo, certo. A questão é como é que nós vamos saber quais é que são as convicções? Porque é impossível saber se hoje diz uma coisa, amanhã diz o contrário, e quando tem uma nove páginas de programa, um programa. eleitoral. Não existe forma de nós, quando digo nós, pessoas de fora que não conhecem as pessoas, não é realmente a pessoa que poderá ir para o governo, como é que nós vamos saber quem, a, a, quais são as convicções? E é isso, por isso é que eu digo que nesse, desse formato e dessa questão... Vai ser muito, e é por isso que está a conseguir ganhar cada vez mais buzz e continuar a, querer ganha, a ganhar mais buzz. É o marketing, é 100% Martin. O Chega é um par partido que conseguiu com o um Martin, desta forma que eu disse de dizer isto, de dizer o contrário, chegar a cada vez mais pessoas e, como dizia já há um bocado, tirar, a, a da toca, tirar da toca e dos cafés essas opiniões que já existiam, mas que eram muito baixas, de volume muito Sim. baixo. Sim, assim como também tens a Iniciativa Liberal com, com o seu marketing também uh, transportou alguma literacia financeira, que é algo que falta, falta bastante, mas começou a fazer o pessoal refletir sobre a questão dos impostos aquilo que é a justiça dos impostos sobretudo pela questão de eu pago imposto mas não recebo aquilo que o imposto é suposto fazer, não é? é o, Sim, só que a questão da accountability com... E fazem bem esse marketing também sejamos sinceros Sim há muitas outras coisas que quem for ver o plano natural pode, pois calhar sair um bocadinho do espectro ah, claro. um bocadinho do espectro do que as pessoas estariam muito à espera e é... mas novamente Martin, e se vocês forem ver uh, com... aperta as eleições só como foi nas últimas, eu tive a oportunidade de falar que no meu caso lá está com muitas maldas jovem e como disseste, como o Fernando estava a dizer há pouco da questão da castração química o que, é que, que é que gostas dele? que é isto há uma coisa com a qual se identificam fica na cabeça e, e ok, propaga. é esta pessoa é isto, esta pessoa identifico me com esta pessoa é nela que vou votar porque foi o marketing que fez-lhe chegar a identificar, ok e com as redes sociais, lá está, então hoje o algoritmo vai e vejo uma e ele traz tudo atrás e continua a bater a bater, a bater, a bater, a bater ali na cabeça e fica, ok, é esta pessoa na qual eu quero votar eu nem olhei para o plano eleitoral e é isso que muitas vezes acontece, por isso é que eu digo, e acho que mais do que nunca vai ser uma campanha muito de marketing, ligado, obviamente, como é sempre, à psicologia, mas muito marketing de redes sociais é que vai ganhar. O marketing de redes sociais é que acho que vai ganhar e decidir, diria até, as eleições. Porque, como dizia o Olivia, também acredito que ou é uma colaboração à direita ou uma colaboração à esquerda, vai ter que haver ali alguma coisa a acontecer mas os pormenores de quem é que vai ter o peso de que é e para que lado é que vai tombar eu acho que vai ser 100% nas redes sociais portanto, hum. pá partidos, contratem um bom marketeer um, porque bem bom precisar para conseguir fugir àquilo que lhes vai ser entrado à cara eu, mas é a minha leitura neste momento vamos ver nos próximos meses olha, eu estou fora porque eu estou com exclusividade estou com exclusividade lá, lá para fora portanto não, não dá. Olivier, portanto, este foi o teu momento <laughs> nacional, -o, o momento que tu te identificas nacional, agora tu vais falar de um momento que eu realmente toca-me no coração. Uh, e antes, antes de tu falar, deixa-me só mostrar aqui a capa de um, de um jornal, porque prende o que tu vais falar. Uhum. Portanto, uh, o único jornal que na altura fez uma, uma menção àquilo que foi a, a campanha do, dos Lobos de, de raiva portanto. Tu, Uh, e Coelho, tu sabes tão, tão bem quanto eu que às vezes é, é difícil uh, os, os jornais fazerem uh, fazer uma menção a outro desporto que não o futebol. Não é? E às vezes o próprio Milenio Stirolopan uh, tem tem algumas dificuldades com isso. Portanto, só quando só quando o João Sousa foi foi campeão, e conseguiu assim uma grande chamada de capa uh, para as coisas. E Olivier, uh, certamente irás concordar comigo que uh, na imprensa francesa, sobretudo no Lequipe Uh, basicamente todos os dias Na equipa a capa é de, um, de um desporto diferente sim mas são são dois países diferentes com uma cultura desportiva de Evident... é, é evidentemente diferente. eu diria que o que é, o que, é que mas, querido... só, só uma pergunta só uma pergunta em relação a isto e achas que nós não conseguimos importar isso importamos tanta coisa importamos Donald Trump importamos uh, uh, Le Pen importamos isso o Olivier, bem sabe que eu gostaria de fazer um equipe um cá em Portugal. Sim, era o um sonho, foi sempre o um sonho do Pedro. Não? Eu acho que, que haveria a, a talento de colegas meus a nível da escrita para isso. O grande problema estamos a ver agora com o que acontece com, com os nossos colegas da TSF, hum, uh, do, e Tini, do JN, de, de Tiana, uh, e não só, e não só uh, a dificuldade que, que estão a atravessar. Mas a, a questão aqui sobre o Roy de que achei brutal. Uh, bom, eu tenho a cultura do rugby, tá? eu não vou falar desta questão do rugby, da beleza do rugby etc, etc, etc Sim, porque isso é uma uh, verdade absoluta universal uh, Sim, mas não, não, não <laughs> mas, bom, mas o que eu acho mais interessante é ver uh, eu gostei, eu, por exemplo, na minha casa, com os meus amigos portugueses do meu bairro de uh, partilhar com ele esta modalidade e é, isto é interessante, porque é, é através de grandes êxitos assim, porque foi um êxito brutal, que começamos a falar em Portugal de outros esportes. Já aconteceu no passado um pouco com o ténis, uh, uh, bom, é pouco, pouco, mas pronto. Uh, a, a grande questão aqui, que é a minha luta, ali. É, eu tento, e o Pedro, sei que ele tenta também, jornalismo esportivo, no seu trabalho, é que eu sempre discordei de uma coisa em Portugal, eu sempre, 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 é um grande debate que eu tive com o Paulo Martins, do ciclismo, de uma Sim. visão do desporto que é falar demasiado de atletas nacionais. Porquê? Porque exatamente eu acho que é isso que afunda o, o desporto em Portugal. É um paradoxo, não? Mas eu acho. Vamos explicar que é, acho muito bem que falamos do rugby português, acho brutal, muito bem, e a capa da bola, sei que mais, mas a grande questão é, então, mas quando ganha a África do Sul, o que é que não se faz a capa? E por que é que quando há um torneio de tênis, no público é diferente, hein, no público mas quando um português que ganha o torneio de Roma, é a capa, 50, 50 páginas, mas quando o Djokovic uh, vai uh, bater todos os recordes, são 3, 10 linhas, não, tô, não estou a entender aqui. Comment est-ce que tu vas y aller Le goût du sport, il se passe à peine et à travers les affaires nationaux. C'est un air terrible de communication, à mon opinion. Terrible. Et je me souviens très bien de Nassik et je luttais pour faire un spécial Afrique du Sud de spécial. Un spécial Nassik Notis, À un petit niveau et je tentais de lutter, de un espace de manière, un samedi de manière Nassik, pour parler du Rogue de du Canal d'Afrique da du Sud. Porque eu não acredito no one shot. Não acredito no João, quando se fala só do João Almeida. Não acredito quando se fala só da sessão de rugby. Eu não acredito. Porque no dia em que eles tiverem resultados menores, deixa-se falar da modalidade. Exato. E é por isso que tem que haver um acompanhamento regular da modalidade, como por exemplo faz no, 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 o jornal público, por exemplo, no jornal desportivo. Mas eles paradoxalmente fazem este acompanhamento. Uh, é preciso acompanhar isto. E é por isso que eu digo: para mim, feito do ano desportivo, de para mim é a sessão de rugby, mas tem pena que é um one shot. E depois, quase o Mundial morreu aqui a partir do momento em que a sessão portuguesa de, de, de rugby uh, foi eliminada. Isto é muito triste. Um, um, uma prova onde, por exemplo, há um, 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 um português, uh, sei lá, o 10 mil metros, mesmo na maratona. Uh, com o Carlos Lopes e Rosamoto era é a seguir e agora ninguém fala do campeão do Acabou. mundo, de campeão olímpica. Mas não estou a entender. Sim. Então, mas a mobilidade só é através dos atletas nacionais, não entendo, não é a minha visão do desporto. Sim, sobretudo porque Portugal não se pode dar ao luxo uh, do caso da França, não é? Que acaba por ter vários atletas nacionais em vários esportes, portanto, a probabilidade de criar um francês a ganhar um fim de semana uma prova, não importa o quê, é, acaba por ser muito melhor do que. Uh, do, dos portugueses por uma questão de demografia por uma questão de aposta desportiva uh, e de, e de vari, a variedade também da, das modalidades não é? Uh, mas, é, mas é muito isso ou seja, eu uh, na, na, na zone de, de Paris na, na Place de la Concorde eu era o único com, com a bandeira portuguesa uh, mas também devo de dizer-te que também pelo facto de ter sido o único com, com, com a bandeira uh, portuguesa fui tratado com algum desdém por alguns jornalistas uh, franceses que uh, com quem eu me meti até, porque eu estava com o microfone, estava ali a fazer os meus episódios também para o, para o podcast Placagem e disse, então tá, mas não, não queres gravar? Ah, mas Portugal podemos falar depois. Uh, que é como quem diz, uh, depois e depois a gente esquece, nunca mais nos encontramos aqui na fan zone e acabamos por não, não, não fazer. Portanto, há outras, há outras seleções um, que forçosamente acabam por ser mais, apadr uh, mais apadrinhadas e tudo mais. Assim como também vi uh, um fenómeno de que são enfim, eu e o Olivia conhecemos esta terminologia, que são os Futiques, uh, que neste caso aqui são os Rugbyx também, que é aquelas pessoas que apoiam a França uh, só porque é a França. Portanto, não conhecem a modalidade, mas há um jogo da França, portanto, tão, é a França por todo lado e aquilo transforma-se quase numa batalha campal, em que justamente nesta fanzone uh, assobiou-se o ACA, assobiou-se o hino nacional da. Da Nova Zelândia, portanto, se nós falamos da tribalização que acontece no caso de, da política, infelizmente, eu acho que já, eu acho que é, acontece em tudo, uh, e até mesmo eu, uh, sendo, como vocês conhecem, francófono, uh, pelo facto de ter estado lá com uma bandeira, uma bandeira portuguesa ao, ao, ao ombro, não é? portanto, estava com, com o equipamento da França, porque naquele dia era o dia inaugural, jogava a França contra a Nova Zelândia, ouvi muitas pessoas a chuchotarem-me, a, a, a dizer que estava aqui um porto. É, portanto, é o, o Tuga uh, na, versão, na versão francesa do, do termo, uh, e isso, isso para mim, o desporto. Se nós olhamos para o desporto e olhamos então para o caso do Rabbi, que tem uma grande narrativa colocada, sobretudo com o Mandela, de que é capaz de derrubar muros e tudo mais, uh, há quem, quem gosta de, de construir os muros, mas acho que a opinião é unânime, chato para os franceses, de que foi um excelente mundial. Uh, e portanto mais uma vez a França perde a oportunidade de ser campeã em França em casa uh, enfim falou-se também muito de arbitragem que é uma coisa, é um mau sintoma quando no rugby se começa a discutir uh, muita arbitragem porque uh, no rugby quem, quem manda são, são os árbitros e portanto aqueles que são verdadeiros amantes de, de rugby conhecerão as palavras de Nigel Owens de I think we never met before but I'm the referee here, so you play, I ref uh, portanto que haja coragem de um, de um árbitro de futebol dizer, dizer estas palavras também <laughs> e o Fernando acabou por ser uma pessoa que também um pouco como isso estava, o Olivia estava a dizer, eu também durante, durante o Mundial consegui, uh, consegui uh, recrutar ou pelo menos fazer dar a conhecer a beleza deste, deste desporto e o Fernando foi uma pessoa que também ganhou-se algum ênfase Algum gosto em ver? ver. Para. Eu na minha desta escala não deixo de ser um atleta. Tenho prática desportiva de, de intermitente, mas ao longo da minha vida fui, fui competidor Estão e, e ainda hoje, de vez em quando, ainda vou dar uma perninha. minha modalidade é judo. sabes, os outros não sabiam, mas pronto. E portanto eu gosto de desporto, e o que se falou daqui de falta de cultura desportiva. De é verdadeiramente terrível neste país. Não há cultura desportiva, não existe. E, e, portanto, é muito difícil haver um público que acompanhe. Portanto, é só o tal tribalismo. Quando há um português que brilha, ah, então vamos todos atrás porque há uma identificação. Agora, efetivamente, portugueses que percebam se o que é uma atividade física, já nem vamos na, na prática desportiva e na competição, é baixíssima. Isso é muito, muito, muito complicado, aliás. vamos tocar na educação daqui a pouco. Uhum. E é logo aí que sente. Não há. A educação física é um parentezinho pobre que está ali à parte. Pronto, é um fezadinho, tem que ser feito e tal. Fazem umas coisitas, passou, siga. Não, não há compreensão. Por exemplo, eu lembro de um episódio que marcou uns anos. Vocês devem se lembrar, se não me engano, era o Marco Fortes. Que Sim. diz: corre-lhe mal nos Jogos Olímpicos, naquele dia o. E ele diz: Ah, neste dia há dias que mais valia não ser da caminha. E foi massacrado, massacrado. E pá, mas por gente, inclusive, eu estar a discutir com, com um jornalista, não era é da área, obviamente. Pá, a pessoa não tem noção do que é estar quatro anos de uma vida sendo aquilo o foco da sua vida. Não faz absolutamente mais nada. Ou melhor, faz mais, mas, mas tudo é focado naquilo. Tal como, tal como foi a seleção de rugby. Principalmente o. A anterior, quer dizer, são sacrifícios pessoais enormes e depois acham, ah não, este malandro, é um sornas, não quis, não quis competir se tivesse mesmo vontade conseguia, como se não, não há noção sequer que toda a gente que está ali, já é uma elite incrível a é maior parte do atleta de sofá podia uma dia começar agora e nem 10 anos chegava aos calcanhares daquela pessoa não, não há sequer consciência do que é que se está a falar da Portanto, não havendo isto, como é que se pode? É a identificação, pronto. É, é do meu clube. Sem é, dúvida. É é, é é muito, muito difícil, infelizmente. É uma, uma guerra. Mas lá, lá está, olha, agora mais uma coisa no desporto. Ainda hoje, descobri que os atletas de alta competição, que têm estatuto, têm de, estatuto, são completamente, ninguém quer saber nada a nível de faculdades Portanto, temos alguém com 20 e poucos anos que é atleta top, precisa de horas e horas e horas para praticar, para treinar, e, e é tratado como qualquer outro aluno na prática. Tem-se essa época especial e tal, pronto, coitado. Não, merda, não é muito fácil, aqui. não. É assim, o rugby é o Mundial, a maior parte das modalidades que são olímpicas é de 4 em 4 anos. Portanto, este ano vamos ter um ou outro que, o que conseguir ganhar a medalha, lá brilha. o resto, pronto. Exato. É o caso do Rafael tens o teu documentar felizmente... com não eu ia o dizer porque é a Olivia, em vai vai nos abandonar um, eu ia dizer porque feliz e felizmente ainda este ano tivemos bastantes medalhados a nível do desporto universitário um, mesmo muitos foi um crescimento enorme tivemos agora a, enorme. a seleção feminina de, de futsal não né? ganhou ao Brasil no sim, mundial sim mas, mas antes também houve muitas modalidades. Um, houve mesmo pf, Acho que foi, se não me engano, o campeonato europeu uh, de esporte universitário. Ganhámos muitas medalhas, <laughs> foi, foi mesmo muito bom. Uh, Estiveram mesmo muito bem. Atletas de excelente competência, mesmo. Um, e isso foi um trabalho que, como o Fernando estava a dizer há bocado, se por um lado a educação física uh, foi desvalorizada, e a prova disso foi que deixou de contar para a média há uns anos atrás, uh, e portanto, isso foi a desvalorização total de uma disciplina. E uh, da saúde também, na minha opinião, um, mas que felizmente isso reverteu-se, uh, entretanto. E que agora, uh, felizmente, os atletas continuam a ter e quem tem o gostinho pelo desporto continuam a fazer por isso e continuam a encontrar estes, estes digamos, contratempos, uh, digamos que esperemos que sejam contratempos, né? que passem uh, que é lá está, este excelente desempenho. Uh, dos atletas a nível do desporto universitário tem crescido bastante e também é um trabalho muito grande da, da FADO nessa, nesse nessa aspecto da seleção académica do desporto universitário um, em Portugal e que tem feito um bom trabalho também na divulgação que é uma coisa que, que eu enquanto pessoa que uh, lida com os estudantes universitários todos os dias há um desconhecimento enorme ainda sequer do que existe sequer o desporto universitário e o quão sério ele pode ser Infelizmente, uh, eu tenho tentado fazer um pouco a minha parte de. Olha, mal, existe. <laughs> e depois a própria um, a Federação Académica do Desporto Universitário também tem feito muito melhor esse, essa comunicação, novamente, marketing também, um, para, para conseguir que isso chegue aos estudantes. Um, e acho que é, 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 super, é super importante e esta. Constante ao longo do percurso que tem que ir mais para trás, como ainda agora vimos para o ensino secundário, mas que no, na parte universitária ajuda a fomentar para que deixe de ser uma, uma cultura futebolística e que passe a ser uma cultura desportiva. Acho que é importante, quanto mais atrás podemos ir, melhor, mas para já, para as gerações de já, como costumo dizer, é importante haver essa cultura já. Portanto, é isso. Muito bem. E já, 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 despedimos de Olivia Bonimici. Obrigado, muito obrigado a todos e um bom ano. Um, peço desculpa, tem uma viagem magnífica, Olá, no entanto, para o Ribatejo, ah, onde vou ver os cavalos, uma paixão minha, uh, os belos cavalos portugueses, os cavalos lusitanos. É por e um lusitanos. bom ano em que Portugal uh, ganhe o um europeu, seria ótimo, é mais. Vamos ter um grande desportivo e os, aos Jogos Olímpicos este ano também. Então, temos, temos um ano político e desportivo uh, de grande interesse Sim. este ano. E obrigado e bom ano a todos. Boa ano, obrigado, Olivia. Ah, obrigado, boa, obrigado boa, muito obrigado, Olivia. E portanto, assim CF. Bom, isto até foi um tanto cinematográfico, esta despedida de, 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 de Olivier portanto, com, com, o seu, com o seu ecrã, um, e portanto ficamos aqui este, este quarteto fantástico. Um, bem, eu pedi-vos agora aqui o comentário um, à votação do, dos caros ouvintes de que gera como personalidade de Uh, internacional Javier Milei, portanto, o novo presidente da, da Argentina, uh, que lá está, uh, isto o ano não é um sprint, é uma maratona, não é? Portanto, ali como quer não quer coisa, lá para o final, uh, marcou-nos marcou aqui, como também nos marcou o Pedro Sanches, que foi, que foi eleições em junho e agora, uh, agora ou seja, em novembro. Vem forma, forma governo, né? portanto, isto a política. O tempo da política é longo. Não eu sei de quem bem. quer. Eu sou, eu sou, só queria referir um bocadinho. Há a, a, a estávamos a falar das desculpa, Fernando, uh, mas estávamos há um bocadinho a falar também das coligações. Eu depois não, não disse isso, mas eu, eu sou cada vez mais adepto de coligações. Acho que ah, mas vamos, vamos ter tempo para falar de coligações. Uh, Sim, vai, mas não, não, um não só Estava por agora por a falar por causa do, também do Pedro Sanches. Acho que é, ah. é bom ter que haver cedências, acho que é mais fácil mais fácil não, não é mais fácil eu mas, a, mas a é fácil. mas é que custo mas é que custo não é esta questão da amnistia tá bem mas mas uh, se calhar é mais fácil governar e agradar a mais havendo mais cedências não não impondo ah, tanto não impondo tanto uh, um, um programa só percebes? Uh, hum. eu sei que as, as maiorias absolutas também as suas vantagens mas uh, entre uma coisa e outra, e isto independentemente de, de partidos, ou sejam um de direita ou de esquerda, sim, sim. eu sou bastante adepto cada vez mais de, de coligações. Tem que ter, para haver sedências para que se discuta mais. E check and balances, não é? Acaba por funcionar melhor. E, e é bom que porque... Porque senão lá está, quer, quer dizer, os... no, no, na maioria absoluta o Parlamento praticamente... Pois, é? uh, deixa a de ter a razão é... de existir, não é? Quer dizer, a oposição Exato. pode propor, mas uh, se aquilo bate de frente com a linha ideológica, seja de qualquer partido, qualquer ideologia que seja, uh, sabes que aquilo é altamente castrado, não é? Exato. E, e acho que há mais, há mais diálogo, e é bom também para os partidos mais pequenos poderem fazer qualquer coisa, porque eu não acredito também que os partidos pequenos. Uh, por serem pequenos, obviamente, não, quando vão em eleições, não, não, apesar de apresentarem todos os seus programas, que eu acho muito meritório, mas eu penso sempre a mesma coisa: para quem é o programa se ele nunca vai ser governo? Mas se tiver Exato. uma ou outra medida uh, mais, pode bater, RTP3. Uh, mais emblemática, uh, pode fazê-la, se calhar, uh, prevalecer, ou pelo menos uh, aproximar-se um pouco mais nessas cedências que tem que, nessas uh, discussões que há para, para cedências para, para formar governo. Uh, era só isto que eu queria <laughs> dizer, mas, Sim. mas é qualquer coisa, tu, todos nós começamos pequenos, não é? Este podcast começou Opa. com apenas um seguidor, não é? Eu próprio. Portanto, dois, não dois, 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 dois porque éramos, éramos justamente dois na altura que fazíamos, fazíamos episódio. Ah, pensava, que és, pensava que ias dizer o clássico, era eu e a minha mãe que seguíamos. Não, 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 por acaso, por acaso, a minha mãe obviamente apoia-me apoia no projeto. Mas a minha mãe tem mais, tem mais coisas interessantes para fazer na vida do que, é. que ouvir-me, até porque uh, ouve-me todos os dias e às vezes até em excesso. Uh, pois, coitada. É assim. <laughs> eu, eu, não, eu não pedi para nascer, não é? Portanto, <laughs> aturem-me. O outro é habituem-se. Eu é aturem-me. Uh, e alguns têm que maturar bastante. Portanto, uh, enfim. Olha, mas é uh, em relação ao Miley, que... Que, Queres entrar nessa conversa. Uh, eu, eu, sinceramente, não vou, não vou falar muito porque não, não é que acompanho muito. Uh, agora, verifiquei aquilo que já verifico noutros, noutros uh, sucessos de, de extrema-direita, que é o populismo, uh, o descontentamento popular, e então na Argentina, que já, também já vinha, já vem de há muitos anos, não é? aquilo é, que é e, lá um cancro a Argentina. E, não é? exato. E, e também um bocadinho de moda ali na América do Sul. Depois Bolsonaro também aparecer, agora o Milley, uh, mas eu acho para mim acho cedo demais falar de alguém que ganha uma eleição só por isso. Uh, e, e eu digo já que não vou falar também, por exemplo, do Pedro Nunes Santos, não vou falar muito por causa disso. Eu não sei o que é que vai dar, o que é que não vai dar, mas ok, ganha uma eleição interna de um partido, so what. Vamos não, não é que não, não quero também, eu não quero retirar a importância, estou a dizer é que é cedo demais, é cedo demais Sim, sim. sim não, não, não há prova dada. Sim, Exato. então no caso do Pedro Mendes já que tinha já tinha ganho para o programa do próximo ano também, para pro do <risos> <risos> fica, <risos> fica, aqui, fica já o convite, podes-me cobrar daqui a um, um ano. podes-me cobrar daqui a ano. Fica, ano. Okay. <laughs> o convite. Um, mas é isso, até portanto, estou a falar de Pedro Santos que tinha, já tinha sido secretário geral da da JTS, portanto, se nós criticamos Jotinhas uh, o tempo todo, portanto, obviamente com o curso do honorum não é? uh, segue, não é? portanto, já sabem qualquer dia vamos ter Miguel Costa Matos secretário-geral do, do PS, antes dele vai ser o João Torres e por outros, outros mais, por aí, por aí andam Fernando E dizer em, em relação ao Milei eu acho que a eleição dele neste, na, na sondagem tem a ver lá está com o efeito do ser recente Aconteceu agora há pouco tempo, é revolucionário. E o inédito também, não é? é revolucionário, realmente, porque o... Primeiro o libertário. Que aparece, diz, exatamente, esse é ser libertário. E atenção que é assim, já agora... O Bilei, no seu programa, é completamente diferente, mas completamente diferente de um Ele trânsito de Mar e de outros. Ah. Ele é mesmo outra postura, muitíssimo diferente. É preciso, é mesmo, era mesmo importante que houvesse essa pausa para olhar e perceber... Por exemplo, enquanto que os outros são protecionistas e, por exemplo, o Trump defende e promoveu um isolacionismo nos Estados Unidos, o Milan é pelo comércio livre. Como o Bolsonaro também. Portanto, o Milan é um fenómeno diferente. E, e a Argentina, em si, também é uma história realmente que é, que é trágica. São décadas. Eu, eu, quando aprendi um pouco mais sobre a Argentina, eu fiquei em choque. A Argentina hum. era um país líder a nível mundial a seguir à Segunda Guerra Mundial. Dizia-se, especulava-se que iria rivalizar com os próprios Estados Unidos e depois cai, mas cai constantemente. Uh, se formos ver o número de intervenções do FMI que houve ao longo destas décadas, é, é uma aberração completa, não, não dá para entender. É um ciclo constante de excesso-queda, excesso-se queda, excesso queda excesso queda. Isto vem do, lá está, do peronismo. Portanto, décadas e décadas de décadas de, desta política de. Socializante, não é? De uma função pública gigantesca com uma influência absolutamente avassaladora que é. bloqueia tudo. Portanto, promete, promete quebra, promete, promete quebra e, e tem estado assim indefinidamente. Isto eu penso que a eleição dele é o, é o protesto no sentido de tão tão fartos. Tão o desespero também, não é? É assim, quando as números da inflação. Lá é, ficamos, é, é, é perfeitamente insanidade, não é? Quer dizer, nós cá, ah, a inflação está a 5, 6% e entramos em pânico e descontrole quase. Pronto. Uhum. Eles lá estavam com e tal. Pronto, era assim uma Sim. coisa perfeitamente abrente. Agora, as soluções que o Fernando, ele colocou. O, o, o Milé não é um herdeiro do peronismo? Não, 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 não. Não, não, não corte, é um corte completo. Quer é reaventar com tudo, é de tal maneira que uma das principais propostas dele é acabar com o Banco Central Argentino. Ou seja, ele. É ele vai de tal maneira que o que ele propõe é: vamos acabar com a hipótese de governos posteriores poderem usar a moeda para poder, lá está, para endividar-se cada vez mais. Isto é tipo terapia de choque: de eu vou cortar a perna e não corremos mais. Sim, Sim mas é E até mesmo. É assim mesmo, é muito, muito extremo. É muito revolucionário. Agora, é, agora, eu não sei se é ele não isso. sabe se terá capacidade para fazer isso, porque politicamente ele não tem o apoio no Parlamento. Portanto. Ele vai ter que... Mas o, mas o Parlamento mas o parlamento muda a cada dois anos. Nisso, a Argentina no papel, e eu já falei disso justamente okay. aqui no, no podcast Conversa, no papel, um, no papel, uh, uh, a Argentina é excelente para a ciência política. Porque é o, dos países mais democráticos, onde o check and balance, uma vez mais, no papel, permite que o check and balance seja sempre a ser reposto. Há sangue novo a entrar sempre de dois em dois anos. Sendo que no Parlamento, uh, portanto, no Parlamento uh, tanto no Parlamento como no Senado, é aquilo que funciona por, o, uh, por terços, portanto, um terço é eleito a cada dois anos, portanto, todos eles fazem quatro anos de mandato, mas lá está como aquilo está a forma rotativa, portanto, de cada dois anos existem eleições, uh, agora, do ponto de vista prático, também na pont do ponto de vista da ciência política, uh, bloqueia tudo porque não é possível ninguém conseguir fazer um projeto médio-longo prazo, tendo em conta que o Parlamento muda com o sabor do vento, pelo facto de em dois anos as coisas não estarem a funcionar. Não é? Portanto, nós temos aquelas pessoas que desistem dos ginásios muito rapidamente, porque ao fim de duas semanas um, não perderam não perderam peso, até ganharam peso porque ganharam eventualmente músculo uh, e tudo mais, não é? mas não vêem resultados, portanto, não conseguem baixar os números, Uh, desistem e é um pouco isso que acontece na, na, na Argentina: é que as coisas o populismo é marcado, altamente marcado. Mas a questão é: uh, eu já não sei se disse isto em episódio ou se também escrevi para o, para o Diabo. A dizer isto, bom, dizer escrever para o diabo até parece que faz parte de um culto satânico <laughs> e que o diabo recebe cartas, mas escrevi para o jornal o diabo assim, ah, é que... escreve para o Natal, tu escreves ao diabo, não é? Que... Pronto, cada um com os seus, não é? Portanto, um, em, que, em que justamente eu dizia isto: um, no, caso, no caso de Portugal, todos querem ser primeiro-ministros. No caso da Argentina uh, estavam todos a querer escapar-se de ser, portanto, aqueles, aqueles que eram não queriam ser. Uh, aqueles já tinham sido no passado e que tinham lutado imenso para se conseguir quem que está para lá e que até prometeram voltar, como o caso do Macri, uh, escusaram-se todos. Portanto, teve que vir do campo da, da esquerda, teve que vir o ministro das Finanças dizer: Pronto, olha, eu dou aqui o peito às balas, faz lembrar quase que a Vaca Silva, não é? Quando avança pelo PSD porque ia perder aquela eleição, mas uh, mete ali: Pronto, olha, está aqui a minha cabeça, cortem lá, que isto vai ter que ser. Alguém vai ter que ser cortado. Portanto, podem-me cortar a mim, que eu sou uma Hidra. Uh, que que volta, a, volta a aparecer dali a uns tempos em forma de múmia, uh, portanto... Olha, literalmente, foi literalmente, uh, Silva, literalmente tudo, pens tudo pensado, tudo pensado, isto é o Quinto Império, está a ser construído. Mas, é engraçado, o, mas é engraçado referir a essa mudança que não dá tempo para nada, uh, o que diria António Costa então, não é? Uh... Sim, 8 anos, 7 anos, o que é a culpa, ele dizer que não tem tempo, não, tempo pá, não há tempo para implementar nada pá. Ent... <laughs> é isso, mas então já que falas de António Costa justamente é António Costa quem ganha então a figura uh, nacional sim, Opa, e posso começar eu pronto, em relação à Argentina não tenho muito a dizer porque também não estou muito, muito, muito a par, até porque para mim uh, seria na minha opinião, também não está muito, uh, muito dentro seria mais o comediante ucraniano, uh, ou seja, Volodymyr hum. Zelensky, <laughs> que era comediante, não é? Um, então, é, era, mais, era mais, mais por aí. Mas a nível nacional, acho que, realmente eu, eu concordo, acho que não há grandes dúvidas, e a sondagem também o diz, se fizer é assim. Então, se fosse a nível nacional, acho que continuava a ser António Costa, porque é, foi por demais, foi o sinto que era, todas as semanas havia mais uma coisa na qual António Costa era capo. Um, agora, se bem ou mal... Todos nós sabemos. Uh, agora, todas as demissões, todos os escândalos, tudo para trás e para frente, e que vai ser e que não foi, e que vai e que não vai. Um, acho que era difícil não ser. E para terminar em grande, ele fez questão de eu ser, que é para tipo: Pronto, bandeira branca, vamos lá, pronto, malta. Eu desisto, está bem, porra. Já, tão, já que eu não me ia chatear a minha vida. Está tudo bem. Já tá que dizem é aí que eu fiz coisas, um, eu ainda fiquei. Bastante curioso, qual ia ser a reação depois de, supostamente, foram dois António Costas, porque havia o António Costa Silva naquelas escutas e houve um disse aqui, eu, não me digas que ele ainda vai tentar voltar atrás. E depois pensei, não, ele agora vai para os escombros, que é para depois conseguir ir para a Europa. Vai eu para os escombros agora para ver se limpa a série a imagem para ir para a Europa. Um, mas acho que não havia grandes dúvidas, portanto, é, dentro deste histórico deste ano, é, claro que António Costa tinha que ser a, a personagem de 2023 Sim. é, mas é que é, que é justamente isso eu, eu acho é bizarro e também escrevi isso para, para o Jornal do Diabo uh, que é tantos casos que existiram Sim. e bastou apenas um parágrafo para finalizar isto que, que, ou seja, nós não precisávamos de ter uh, uh, as, as reportagens de, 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 das televisões e, e das revistas para para fazer isto precisava apenas fazer um parágrafo em que está sob suspeita, portanto todos os outros ministros estiveram sob suspeitas aquilo que afinal precisava fazer para que ir o governo era que o próprio primeiro-ministro estava sob suspeita, portanto nem é nem é o caso do, das secretas em que o ministro da administração interna manda as secretas diretamente para um, para um ministério, nem é o assessor que anda supostamente à porrada e não anda à porrada é apenas um parágrafo, isto é um, assim um tanto ridículo, mas pegando aqui. E nem que o a CMTB -se... Nem CMTB se lembrou dessa, já viste? Não, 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 não claramente <laughs> não. Mas pegando naquilo que o Rafael uh, disse para dar aqui a, a palavra já ao, ao Fernando, que é o próprio jornal O Diabo chegou a fazer. Estavas a dizer que as, NK, as N capas, as vezes que se falou de António Costa, portanto, o jornal o Diabo perde-se perde a conta de quanto em 52 semanas que tem o ano. Quantas delas é que a capa era o António Costa, até que fazem uma capa mesmo a dizer, nós bem avisamos e portanto está ali um, um correr de várias, de várias capas do jornal O Diabo, justamente é a mencionar isso: da de, de podridão e de, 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 dos escândalos, do etc, etc. Se calhar, realmente a gente precisava de ouvir um bocadinho mais o Diabo. Eu acho que isto. <laughs> verdade, acho está é tudo muito monotomático. Mono é Bom, é, realmente é assim. Acho que era mesmo. Impossível, não. A, a preponderância de António Costa e do seu governo em, em tudo o que aconteceu este ano em Portugal é, é tal modo, não, não havia mesmo hipótese. Seria impensável realmente um governo com uma maioria absoluta cair em tão pouco tempo. Mas, lá está, o desgaste, apesar de ser apelidado casos e casinhos, não eram casos e casinhos. O que acabaste de mencionar são coisas gravíssimas. Eu acho que o problema era, estamos desensibilizados Tal era a quantidade de, de escândalos. Banalizou-se. Eu acho que se banalizou também. Tornou-se quase normal. Como é que é possível isso? Eu, eu, eu na altura, até fiz era. uma coisa eu que foi... Sonho, foi. Uma coisa assim. Como eu, na é altura, que é até fiz um reel no, no Instagram em que eu dizia: bem, eu não sei quem é que sai mais. São concorrentes do Big Brother ou são membros do governo? <laughs> era, já, já era quase. Qual é que ia ser o próximo? E, e depois, quer dizer, depois o. Eu... O, realmente, eu parece-me que a, a última gota é realmente o, o chefe de gabinete e de repente tem aqueles estranhíssimos 75 mil euros mil guardados. Euros. Ah, que é assim, uma coisa que não, não dá para entender. Né? A, era do Monopoly, guardou, era um de Monopólio, ele guardou. Se você escrevesse isso, diziam: isto é um disparate completo, que coisa mais parva, isto é totalmente irreal, não faz sentido nenhum. Como é que é e, possível? E... Afinal, era. Uh, Dom Fernando, agora... deixa-me fazer uma coisa. Eu, eu acho incrível. Como é que se minimizou isso? E se falou tanto do parágrafo? O parágrafo, é parágrafo. É verdade. o parágrafo. O chefe de gabinete, uma escolha pessoal dele, está na sala ao lado com 78 mil euros, isto não é mais que suficiente para, para que o um ministro peça admissão e peça desculpa e, e, e fuja daqui, porque acho que devia ter mais que vergonha na cara. Exatamente. Tanto no, no, no parágrafo, não quer dizer que atenção, que aquilo que aconteceu, com o parágrafo não, não merece a discussão e que o Ministério Público tenha agido bem ou mal, não é isso? Mas comparado uma coisa com outra, eu acho gravíssimo o que o chefe de gabinete faz, e para além das outras reuniões, com o outro, que também era o grande amigo dele, até ao, até ao discurso, ao discurso de admissão. A partir daí deixaram de ser amigos, mas até esse momento eram os dois grandes amigos dele. Acho que isto é incrível, acho que é, é demasiado e fala-se tanto, falou-se tanto, tanto, tanto do Ministério Público, parece que não sei, parece que estavam a querer apagar o resto. Fez-me muita confusão neste episódio e não se falar tanto desse, desse claro. famoso Vitória é que já, já trazia antecedentes também de outras coisas. Não. Sim, de, de, de Sócrates. Portanto, é claro. Rafael, já sabes, eu e tu nunca fomos amigos. Fica <laughs> aqui, aqui no episódio e fique de ano. Olha, eu ainda vou eu... lecionar, que é, de... é só o tempo de, é de admissão. Atenção, eu conto a ti, não sei, mas eu não tenho 75 mil euros aqui atrás em livros. Uh, portanto, eu estou descansado. Pá, eu, nem te arranjo. Já o Fernando, te já, já o Fernando com tanto livro. Não sei, se <laughs> para se procurarmos, não é que a Paravelimon não tinha de 20 segundos, não, mas olha ali aquele livro azul no meio dos dourados, é suspeito, o livro azul em claro. particular. Um, não tenho disso, é o não livro tenho azul lá, Eu Tenho o livro vermelho, tu tens o livro azul. É, é. Mas, mas sim, pronto, faz que Acho que está é, tá, tá tudo dito em relação a este tema, acho que está mesmo tudo dito. Muito bem. Não há... Então vamos passar, vamos passar ao seguinte: que é, uh, portanto, se hoje fossem as eleições, quem é que. Uh, quem é que as pessoas votavam? Portanto, obviamente que aqui o podcast Conversa continua a ter aqui uma grande fanbase da Iniciativa Liberal. Portanto, a Iniciativa Liberal tem 25% dos votos. Uh, portanto, 25% do, dos ouvintes votam IEL. Uh, 22,3% votam PSD. 19,6% dizem que votam no Chega. E isto é engraçado porque. Vocês sabem quanto, o quanto eu faço críticas tanto ao Chega como ao Bloco e ao PCP, e é engraçado como um, houve aqui um aumento também uh, substancial, diria, mesmo tendo aquilo que são os ouvintes do podcast Conversa de dizerem que votam uh, no Chega. Um, depois temos uh, o PS com 4,5, o CDS com 7,1, o Livre com 6,3, o PAN com cinco 4, eu acho que o pessoal já se esqueceu o que é que eu fiz ao pano, uh, o Bloco de esquerda com 2,7 e a CDU com 0,9% uh, dos votos. Depois ainda tem aqui um 6,3% de outros, portanto, outros são outros, os tais partidos que fazem programas e que nunca serão governo, uh, mas é fazem programas. Estou aqui. Uh, o CDS estava o CDS aqui estava com 7%. É, já estava com portanto, se nós juntarmos o CDS. Uh, com 7,1% dos votos, aqui com o PSD, que tem 22,3% dos votos, portanto, uh, temos aqui 29,4% dos votos, portanto, o que não foge muito daquilo que são algumas sondagens, uh, sobretudo quando nós temos, então, esta nova esta nova AD, não é? portanto, esta Aliança Democrática, que não pode ser Aliança Democrática, porque o Tribunal Constitucional chumbou o nome, uh, mas, portanto, percebemos pelo menos aqui nesta, neste campo da direita, Uh, o, o voto uh, poderá estar muito parecido com aquilo que será uh, a realidade. Não digo, obviamente, é que os 25% da IEL nem os 19% do, do Chega, ou se calhar, porque nas é palavras do Olivia, se calhar, pode-se sonhar entre o intervalo dos 17 a 20% dos votos. Depende daquilo que é a campanha, depende daquilo que for também os debates. Eu acho que os debates vão ser muito importante. Se nos debates, uh, houver malta que consiga fazer André Ventura patinar nas perguntas e na, naquilo que é o contrapor, que não é difícil não é difícil um, poderemos ter aqui uh, poderemos ter aqui um que um, um inverter, mudar daquilo que são as intenções de voto quem é que uh, quer comentar esta questão esta, esta projeção do, dos ouvintes enfim, vale, vale o que vale rigor científico Uh, tem, tem zero, apesar de a amostra está uh, nos 684, ser maior do que uh, muitas sondagens são publicadas em jornais e revistas e, e tudo mais, e que faz com que uma semana o pessoal esteja todo ele a, todo ele a, a, a comentar. Portanto. Uh, mas Sim, eu posso ser muito rápido eu posso mas ser é uma a regra geral rápido. os ouvintes não fogem muito aquilo que os ouvintes votam acaba por não escapar enfim, fazendo aqui estas correções do, da iniciativa liberal, da fanbase e tudo mais acaba sendo interessante mas deixa-me dar-vos aqui uh, um, um dado curioso que apesar de termos esta fanbase de 25% dos votos para a IEL Rui Rocha tem apenas 0,9% dos votos para a figura política nacional. Isto, por que eu estou-vos aqui a, a trazer este, este dado? Foi porque esta mesma fanbase da iniciativa liberal que, eu, que, que temos aqui, que sempre teve estes valores, 19%, 25% dos votos, uh, sempre deu também este, este, esta percentagem de votos a João e Figueiredo. Ou seja, uh, eu não. Olhando para isto, a leitura que eu faço é que as bases não estão tão mobilizadas pelo seu líder como estiveram com o uh, João Contra Figueiredo. Enfim, temos Sim. este cenário também de que a Carla Castro, que foi a eleições, uh, foi a eleições com, com o Rui Rocha, uh, não vai estar nas listas, portanto ela é, atualmente é deputada, mas estavam a propô-la para um sétimo lugar, melhor das hipóteses, um quinto lugar. Ora, não, na minha opinião. Não é algo que se faça alguém que está no Parlamento, alguém que tem uma boa imagem uh, no debate televisivo, ela gostava na SIC Notícias, uh, e portanto, alguém tão boa no debate e tão boa uh, comunicadora como uh, a Carla Castro. Se gostamos do estilo ou não, isso é outra história. Uh, mas era um dos quadros unânimes, e a questão é esta mesmo, unânimes, uh, para, para toda a gente era que a Carla Castro era um bom quadro. Portanto. Isto aqui não deixa de ser surreal. Uh, nunca, nunca um liberal, uh, nunca João Contreras Figueiredo teve esta votação na figura, do, na figura nacional, sendo que ele ganhou um ano, inclusive, uh, a figura nacional. Foi justamente também um bom resultado que a iniciativa liberal teve, teve também no passado. Uh, Força, Rafael. Eu ia dizer que, era, que sou, ia ser muito rápido da minha parte, da minha análise, porque eu sinto que é como há bocado falava-se falava da Maia, Uh, eu sinto que tínhamos Isso. que ser uma bela maia neste momento para conseguir fazer grandes previsões por tudo aquilo que a gente já falou agora desde Pedro Nuno Santos não se faz puta de ideia o que é que vai dar uh, sinceramente <laughs> não, não se faz uh, acho que muito, tem muito muito especulação e do que ele tem dito eu gostei foi bastante e foi um indicativo bastante mal para o PS uh, quando ele se enterrou recentemente um, em algumas entrevistas, uh, do quanto eu não sabia o que é que estava a falar, nem o que é que era em concreto, uh, uhum. ou seja, não sei se ele a encontrou e foi para a casa do Galamba, encontrou lá qualquer coisa para, para fumar, e não sei, uh, mas pode ter, também tem sido. Então, uh, não, vamos, vamos lá ver na verdade o que é que isto dá. É, é, eu sinto que dá para fazer. Uma melhor, uh, uh, e tu certamente o farás, uh, Cláudio, com pessoas que sabem o que é que estão a falar uh, a nível de política, não eu. Uh, uh, mais à frente, um bocadinho mais com a, com a campanha, uh, principalmente em fevereiro, aí já saberemos um bocadinho mais. E eu certamente, e farei a minha parte, isso eu posso vos garantir, farei a minha parte para passar aos jovens também essa um, abertura para ver planos eleitorais, mas e ver debates, um, que acho que é muito, muito importante. Uh, isso, porque os jovens também estão muito revoltados e também já lá podemos ir a seguir a questão dos meus momentos do ano, um, há muitos e vários, <laughs> e os jovens também não estão nada contentes com tudo o que tem andado a acontecer um, e, portanto, os jovens também merecem se formar e não ser só também um protesto que nas próximas eleições. A geração mais qualificada de sempre. Fernando ou Pedro, quem quer? Ah. Que achei curiosa essa discrepância entre esses números da Iniciativa Liberal e dos seus líderes. Uhum. Nós geralmente temos, uh, ou pelo menos tenho essa ideia, que, uh, embora sejam eleições legislativas e estamos a votar para o Parlamento, acho que no fundo estamos a votar quem vai ser o Primeiro-Ministro. E, portanto, é sempre centrado muito no líder, não é? Sim, e, quem lidera é, é o é, projeto, não é? As exatamente. E, mas, na, pelos vítimas, com a Iniciativa Liberal não há essa. Não, é essa não, eu por acaso fiquei bastante surpreso. Eu fiquei eu, muito fiquei, surpreso. Fiquei com curioso porque, uh, apesar de ser um partido jovem, tem ideias, portanto, tem ideias, tem coisas, uh, defende ideias claras, que os jovens uh, aderem também, uh, se, re se revêem mais do que num estilo ou numa personagem uh, do seu líder, não é? Isso, isso não, não deixa de ser bastante curioso. É, é isso. Lá está, isso pode ser um, pode ser um, um, um argumento para uma dispersão uh, do, dos votos no campo da direita, né? portanto sendo que a iniciativa liberal coloca sempre ao centro porque tem, tem componentes que agrada mais o pragmatismo económico ligado à direita, mas também as liberdades que agrada mais ao, a alguns campos da esquerda, portanto acaba por ser um, um, uma zona roxa, uh, se, quisermos, se quisermos assim dizer. Fernando, Bom, tu que é... também tens liberais que, que escrevem para o jornal ou que escreviam? Sim, sim. Então, eu estava a dizer agora para casa, é, para mim é curioso, te fizeste lembrar uma conversa que tive, eu acho que há cerca de uns 10 anos atrás, com... na altura era uma miúda, mas pronto, acabava formada Vinte e poucos anos, e que me dizia assim: mas por que eu não posso ser de direita em termos, lá está, económicos e de hum. esquerda em termos sociais? Sociais. Havia essa falta, não, não havia essa representatividade e a, e a iniciativa liberal criou esse espaço, realmente. E isso é muito forte. E realmente, a iniciativa liberal neste momento parece que está num, num processo de decisão, porque há casos de abandonos de pessoas que faziam parte sim. e que e que divergiram neste momento. Portanto, não se sabe bem o que é que vai acontecer a esse nível. Tenha força, por... Talvez de ser uma por falta ideia. Do... Talvez por falta de um líder forte, não é? Pronto, mas o líder... não ter um líder forte acaba por ser uma grande força. Não, é assim. É... O... o Chega pode sofrer tal e qual do mesmo destino se teve o UKIP no, no Reino Unido. Aquilo uhum. era o Nigel Farage e acabou. Ele saiu e eles deixaram de existir. Uhum. Uh, aqui não, aqui é uma ideia. Realmente são estas pessoas que querem liberdades a nível económico, querem mais mercado, querem menos intervenção estatal, etc. Mas depois, a nível de em particular, não querem saber, não lhes interessam estas questões, não, não querem saber de homossexualidades, nem eutanásias, nem drogas, tomem as que quiserem, não me chateiem. É, havia esta falta e, e eu acho que uh, criaram esse espaço. Portanto, isso tem muita força. Agora vamos lá ver se não se tornam autofágicos em lutas internas. Tipo uh, CDS? Como estamos a falar, é muito. Muito, muito, muito vai acontecendo nos próximos tempos. Por exemplo, o que tu, tu disseste é verdade, que, realmente. O, se o, o André Ventura não conseguir ter a performance que se espera dele em termos de debates, é provável que tudo aquilo colapse. Por outro lado, é, é possível que ele se consiga promover imenso os outros não lhe conseguirem dar o troco. Vamos ver. É, é isso? Nisso é o, é, Sim, porque, é, sabe, é que a estratégia, a estratégia é, nada, é sempre. André Ventura arrebenta, destrói, explode, tritura. Enfim, eu, eu, eu acho que temos que viver, ver, criar a ideia de um robô de cozinha. André Ventura uh -huh. tritura, a massa, faz tudo. Temos uma série de boas, porque não esquecemos que Montenegro foi líder parlamentar do PSD no Parlamento e nessa altura ele marcava a posição. Portanto, ele não é... Sim, sim não é nenhum eu estou à espera lá está, Pedro, é, que eu estou à espera, é que eu estou à espera justamente disso, estou à espera de ver finalmente, porque ainda não ouvimos, vimos estou à espera de vermos finalmente uma sombra, um vislumbre daquilo que Luís Montenegro fazia no Parlamento quando era ali o, o braço direito uh, do Parlamento de, de Pedro Passos Coelho e Pedro é. Santos certamente será para, para fazer abanar a, as pernas olha, o outro abanou tantas pernas que até bateu as botas, o Schäuble <laughs> <laughs> Essa foi <laughs> Pronto, oh, um deslize claro. oh, claro. a cadeira não estava travada. Meu Deus. Pode continuar. Eu nem sei. É o Pedro, não é? Não, o Pedro já tinha falado sobre esta questão Sim. da. Então vamos, da vamos da passar, vida passar vida para. É, né? Vamos passar então para, para a questão do que é que os, que é que os ouvintes acham. Uh, que vai acontecer no sentido do resultado e portanto aqui temos uh, 20,5% dos votos que acha que vai ser PSD mais CDS sem maioria absoluta e sem acordo com o Chega depois 19,6% PSD mais CDS sem maioria absoluta mas um acordo com o Chega 17,9% uh, vai ser PSD sem maioria absoluta e sem acordo com o Chega, não sei porquê, mas isto está. Duplicou. Ok, portanto, isto duplicou. Portanto, isto faz um total de 20, 30, 32% de quadro. Praticamente. Uh, portanto, 17,9% uh, acha que vai ser PS e geringonça. 15,2% uh, de votos acha que vai ser PS sem maioria absoluta e sem acordo à esquerda. Uh, 7,1% sonha com uma maioria absoluta do PSD e CDS, assim como também 1,8% sonha com uma maioria absoluta do Partido Socialista. Oh. <laughs> São feelings, não é? São feelings, isto está Sim. tudo muito. Portanto, já, aquilo que podemos tirar daqui é que claramente poucos acreditam nas maiorias absolutas para um lado ou para o outro. Portanto, isso aí acha que está já está arriscado e eu arrisco-me a dizer que o António Costa teve a última Maria absoluta da de, de democracia portuguesa portanto meto skinão na game skin on the game de, de, de achar que poderíamos, poderíamos ter ter chegado a esse a esse patamar acho que tem que ir ao var acho que essa tem que ir ao var ó oh claro uh, Sinto que essa tem que ir ao var daqui a uns anos daqui a uns anos sim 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 eu acho que essa vai ao var um, é tipo Jogos é, Olímpicos é daqui a ainda para uma coisa anos. Sim, e não acho que será assim tão straightforward, até porque o Pedro estava a dizer há um bocado da nossa sociedade uh, francamente socialista. Um, portanto, eu não, não sei. É socialista de esquerda. De esquerda. Sim, <laughs> sim, de esquerda. Mas um, acho que é muito. Mas atenção! essa coisa que és famosa por fazer essas entradas a pé juntos e acertares também, algumas vezes. Sim. É, quem não arrisca, não petisca, já se fuma disso. Ainda, ainda não perdi uma única eleição. Não, também nunca foste a, a concorrer? Não, não, não. Não. <laughs> não, não é isso, não é isso. Não, isso na faculdade então nem, nem se fala. Um, mas, não, o que estou a dizer é aqui na, a nível de prognósticos. Certo, eu sei, eu sei. Estava a brincar contigo. Regresal... Uh, não, mas... Mas em, relação a essas projeções, mas em relação a essas projeções não tenho muita certeza do que já disse é muito cedo se acho que eu, até posso dizer o que eu votei é que eu acho que é um PS mais geringonça uhum. que possa acontecer, mas é muito cedo okay. acho que, como Fernando. tivemos a dizer até agora há tanto, tanto que pode acontecer tanta, tanta gente que pode conquistar espaço agora, olha que é a melhoria absoluta para, e o seu maioria de esquerda, quem ganhou uma maioria absoluta há umas décadas atrás? O Cavaco Silva. Era um ninguém, uhum. aparece fora do sistema com a imagem de que não é político, o povo aderiu em massa e de repente dá-lhe uma maioria absoluta. tanto é possível aparecer. Se calhar, é, é, nós estamos mais à espera, infelizmente, de um, de um Dom Sebastião, não é? um Salvador, que ah, ele se não vem da política e, e é diferente, e. E mobiliza as massas. Porque a massa ao centro, lá está, como se falava ainda há bocado. Em termos programáticos, PS e PSD realmente não são assim tão diferentes. Uh, eu até diria que há um certo a sobreposição onde se tocam. Uhum. E, sim, sim, sim. O setor católico do e PS basta... pode ser mais à direita que o setor mais à esquerda do PSD. Aliás, não é capaz, é de certeza. Pronto, lá está. Isso, há espaço ah, mas para. Isso basta, isto basta, basta olharmos aos. Há aquelas imagens, aquelas gregas de quem, quem vota com quem, não é? Portanto, tivemos que PS, PSD, muitas vezes estão ali de braço Sim, sim, sim. Menos em governo. Menos em governo. Mas por acaso está, está, está a nos completamente ao lado de uma coisa, que é assim: O Bloco Central. em março. Não, e repara, em junho vamos ter eleições europeias. E muito do sim. que acontece se se fora. E nós passamos-nos do lado. Mas isso tu sabes, não é? Já para contigo, a minha, a minha frustração que é ter um, um jornal político e que praticamente não pode falar de internacional porque simplesmente não desperta interesse. Tem que ser aquilo que nos Sim. diz respeito diretamente. Mas lá está, mas é, é. aquela coisa: as eleições europeias de junho vai ser o aftermath da, das relativas. Infelizmente é isto, é que. Mas isto acontece em todos os países, até Isto não é? Caso único, português, infelizmente. Em que uh, justamente decidem-se, fala-se mais de componentes internas uh, do que provavelmente, de um verdadeiro projeto europeu e o que é que nós queremos para, para, para o Parlamento Europeu. Mas isso aí também culpabilizo uh, as próprias famílias europeias, no entanto, onde, onde eles depois se sentam no, no Parlamento Europeu de não fazerem mais por isso. Uh, portanto, sinto que não há uma real proposta de, de, das coisas. Muitos deles nem sequer visitam. Uma série de países uh, acontece, uh, há, há países que não merecem a visita, nem a roadas, nem nada do, do líder uh, daquele grupo, porque estão focados onde podem ir buscar uh, meia dúzia de votos, e portanto há sítios onde lá está, não, não vale a pena, uh, portanto infelizmente, infelizmente vai ser por aí, uh, mas pronto. Bem, vamos avançando aqui para as... Pedro, queres dizer alguma coisa? Ou... Não, é só dizer, principalmente as europeias, é um bocado também com as autárquicas, às vezes é um bocado serve para, para os eleitores protestarem sobre... Mas mid-terms, não é? Exato, exato mas este, o próximo ano vai ser tão em cima praticamente das legislativas que não vai haver muito espaço para isso. Para respirar, é, sim. Acho que vai ser um bocadinho... Uma, uma, muito bem. Uma então, volta... Pedro, começa-me a elencar os teus... Os teus um... Os seus momentos do ano de 2023? Uh, pois, conforme eu, eu escrevi, uh, já falámos aqui um bocado também do. De, não sei se já falámos do. por alto da guerra de, de, na faixa de Gaza, que veio assim um bocadinho. como, como se houvesse falta de, de guerras no, no mundo, uh, mas acho que foi um, este ataque do Hamas que desencadeou depois a, a réplica. De, desproporcional como é habitual de Israel acho que marcou bastante o final do ano uh, também já falámos do, do, da demissão do António Costa e eu falaria aqui de mais três momentos uh, não, pelo momento mas também muito por aquilo que depois uh, que se representa que foi uh, o famoso <laughs> o beijo, eu aqui para mim chamei-lhe o beijo do homem-aranha porque havia o, o filme do beijo da mulher-aranha mas que era o beijo de Luís Rubiales à jogadora da Seleção de Espanha. Foi um beijo, mas também com vários braços ali <laughs> a agarrar. Parecia mesmo um aracnídeo ali a, a agarrar-se à, à sua vítima. A, mas que acabou por, por um lado, ofuscar um bocadinho o, o êxito esportivo da Espanha, mundial. no futebol feminino, mas por outro lado lançou um debate enorme sobre sobre o, o machismo especialmente no futebol uh, infelizmente cá em Portugal também já tivemos outros casos uh, que estão já reportados outros ainda sob investigação de, de, de treinadores também a abusarem de, de jogadoras enfim, uh, acho que foi acaba por ser um momento não o, o beijo em si, mas por tudo aquilo que depois também desencadeou toda a discussão acho que foi, foi, bom, para, foi, bom, foi bom para a nossa sociedade falarmos nisso e, e voltarmos a a relançar esse tema. Uh, depois dois, dois momentos só há bocadinho falaste, tanto do me chamaste, que é o Oval... Oval Conference. Conference, exato. E uh, isto é digo que também conheces-me, isto não é, não estou aqui a, a, a passar o pelo, a mão pelo teu pelo. Chefe. Na coisa, mas sério, fiquei mesmo muito, muito contente quando tu me anunciaste que querias organizar esse, essa, essa conferência, uh, principalmente por tudo aquilo que pela, pela internacionalização que querias dar, por fazer uma coisa grande logo, uh, hum. e, e, porque eu acho que é raro, é raro cá em Portugal fazemos coisas destas e, e ainda por cima numa modalidade que eu acho que acaba por ser um bocadinho popular, embora não é mais popular, obviamente, mas também. Graças aos êxitos da seleção anteriormente e agora, acho que é daquelas modalidades que tem tudo ainda para crescer bastante. Mas pormos também o Portugal nesse mapa da discussão e de trazermos cá grandes nomes, sejam treinadores, sejam antigos jogadores, enfim, acho que fazer uma conferência com essa importância com essa cariz, acho que é acho que é de louvar uh, sabes que tens todo o meu Obrigado. apoio já tens bastante ou, ou, pelo menos já tens bastante daquilo que posso dar obviamente Exato, posso dar sim, muito sim. mais mas uh, mas a sério fiquei mesmo para mim marcou muito o, o ano em termos de de 2023 e espero é que marque agora o próximo ano porque, é, é, 2024, 2024 claro 2024 que seja, seja sempre um grande êxito e depois aqui uma, uma questão aqui muito que, a mim, que é um bocadinho também que, que é cara, que, é, que tem a ver com a parte uh, energética, mas uh, que foi o, o aumento, dos, nestes últimos meses do ano, o aumento da venda de carros elétricos, que parece que disparou, parece que de repente lembrarmos que afinal podemos poupar dinheiro a conduzir carros. E, e realmente para mim foi, foi um bocadinho de surpresa o número de o número de vendas uh, ter aumentado tanto uh, acho que nos primeiros 11 meses deste ano já se venderam mais do que nos dois anos anteriores, e estamos uhum. a falar de carros 100% elétricos, não estou a falar dos híbridos, uh, portanto acho que é um é um sinal de que estamos num, num... Num bom caminho nesse aspecto, e acho que isto também isto revela uma consciência mais geral, também não é? Portanto, são, são muitos milhares de portugueses que estão a tomar esta decisão. Portanto, acho que para mim foi, foi uma, uma, uma ótima notícia e que há boas perspectivas para, para os próximos anos. Sem ser preciso aumentar o, o IUC, não né? é? isso, o IUC. Pois, o Iuk foi sem ser preciso aumentar o IUC, <laughs> isso aumentou. Mas se quiseres posso ir também para, para os meus momentos um, Sim, do... sim Não, mas é aquela coisa Isso é tudo muito giro de, de vendermos mais carros elétricos Eu acho que vamos começar a ver pessoal A tirar cabos pelas janelas Dos prédios para carregar os, os carros Que caem em baixo Porque postos de carregamento não, Pouco ou nada existe de, do vizinho, não é? de preferência De preferência é essa não é? Ou diretamente do posto de, de eletricidade tira-se a, a lâmpada, que não, não precisa de lâmpada, uh, mas, mas é um pouco isso, porque enfim, darem-me darem justificações, como já, já me deram, de que uh, vai-se para a cidade, leva-se para o centro da cidade uh, para carregar o carro. Quer dizer, se o objetivo é nós tiramos os carros da cidade, não é? Portanto, tornarmos a cidade muito mais uh, pedonal, uh, não é levarmos o carro para o meio da cidade para carregá-lo, não é? Que, que vamos, vamos também conseguir. Portanto, aquilo que eu sinto é que esse crescimento que tu me falas, que é efetivo, né? portanto, os números estão, estão lá, não é um crescimento sustentável, uh, não só porque também existem outros impactos ambientais, que não Vale tentamos aqui a, a falar, uh, mas também porque carece de sustento portanto, carece de, de haver uma coisa em que não estou a andar, é a mesma coisa que. Uh, Infá, temos que falar aqui do Xenapá 2000, não é? Eu dou-te um Ferrari e tu tens um caminho de cabras, não é? Quer dizer, vais partir o, o Ferrari todo porque não tens a, a estrada alcatifada como o, o, o vocalista ou o assim gente do Xenapá 2000 queria dar a cada português. Uh, portanto, eu acho que é interessante e eu acho que também, uh, também só com uma, uma real compra, portanto, havendo uma demanda, é que também vais dar sinal de que é necessário fazer essa sustentabilidade, não é? Porque... Uh, também, se não existirem carros, não há estradas. Ponto. Uh, portanto, é importante. Mas aquilo que eu tenho receio, uh, e sobretudo no caso português, é uh, a real capacidade de estarmos a alimentar uh, tudo isso. Porque, uma vez mais, falando na questão do marketing, nós, quando vemos a publicidade do, de um carro elétrico, uh, o carro elétrico está sempre de uma vivenda ou tem uma estrada aberta uh, para ir. Não é? Portanto, isso também. Tem, meio importa. Agora, se calhar vai ser bom para finalmente os, os conselhos de, das autoridades rodoviárias serem, serem atendidos, do pessoal fazer pausas de duas em duas horas nas áreas de serviço e tudo mais. Portanto, uh, talvez, talvez, se quiserem entrar por isso, ainda vamos descobrir que é um complô de, de alguém de, da extinta Brigada de Trânsito, da antiga BT, que afinal fez um num plano qualquer para, para mostrar que, no final, os seus planos funcionavam, do, do descanso e tudo mais. Enfim, são estas considerações, mas obviamente que é, que é sempre interessante. Uh, Rafael? Então, um, nós, como falava também no, no início, eu vou focar muito mais na, na parte da educação, que é algo que me... Pronto, sou suspeito, obviamente, pelo ah. meu trabalho, mas uh, efetivamente é, é onde eu acho que é importante focar. É o teu público, temas, acho, da audiência, é da público dá a, razão, não, e... a tua razão d'être. <laughs> eu uh, também, todos... sei eleições, deixo existir. <laughs> é isso. Não, mas uh, todos os outros temas já falámos, e não, pessoas hum. bem mais capazes que eu para falar sobre isso. Um, eu vou focar, começar por. Uh, foi este ano, já foi há bastante tempo, mas foi este ano que foi anunciado que não no próximo, mas em 2025 irá existir uma alteração um, na conclusão do secundário e no acesso ao ensino superior. E que a malta não está bem a ver o um impacto que isto pode, pode que vai ter. É, eu posso dizer, vai ter. Porque se na minha altura, uh, eu armado em velho agora, mas eu na minha altura um, tive que fazer todos os exames obrigatoriamente e todos contavam para a nota interna. Uhum. Isso mudou, 30%, não é? 30%. Mudou. 30% sim. É como eu, da... eu e tu fizemos ah, isso. Sim. A questão da pandemia um, deixou de ser obrigatório fazer exames um, e fazia-se apenas os exames que queríamos usar para a ao ensino superior. Hum. Ora bem, e não contavam vamos... para a nota E não contava para a nota interna em 2025. Uh, o que vai acontecer um, é que vão passar a ser obrigatórios três exames. Uh, um deles é obrigatório ser o português okay. e os outros dois à escolha. Isto para concluir o secundário. Sendo que a nota de cada disciplina vai ter um peso para a nota interna de 25%. Ok. E depois? Sim, na, na nossa ter... altura, tu podes concluir o, o, o secundário sem fazer o exame nacional. tive colegas meus que, como não quiseram ir para a faculdade, não fizeram o exame nacional. Não, não. Tipo, na minha, Isso depende da de altura em que seja. Né? Eu tive que fazer todos. Ponto final. Ok. Uh, depende da altura em que isso foi. Mas foi a partir da, da pandemia, lá está 2020, uh, que. Ah, não, estou a falar de uh, 2013. Ah, ok, pronto. E são várias voltas e voltas, mas houve Sim. estes... Houve estes quatro agora anos onde tudo isto não acontecia, ok? Uh, onde as médias subiram e muito. Uh, onde houve uma maior oportunidade, até certo ponto, em certos áreas e cursos, para que houvesse mais gente a entrar. E uma variância também de outros níveis. Mas isto agora pronto. Para só para concluir o secundário, portanto... Nem já só, já só estamos aí. E depois, a nível do acesso ao ensino superior, porque é importante separar muito bem isto. Uma coisa é terminar e ter o diploma do secundário, outra coisa é o querer ir para a faculdade. Para ir para a faculdade, universidade, ensino superior, é preciso, no mínimo, todas as instituições vão ter, para todos os cursos, no mínimo, duas provas de ingresso. Até agora, podiam ter só uma. Só uma, sim. Em 2025. Todas vão ter no mínimo duas provas de ingresso. Portanto, se isto não é duplicar, não é triplicar, eu não sei quantas vezes mais é que é complicar <laughs> o acesso em si superior e acreditem, vai baixar as médias, não é? que chama de médias, porque é a nota do, nota um, a nota do último colocado uh, naquele ano de determinado curso. Portanto, estão contentes? Não, não há mais. Há um último ponto no acesso em ensino superior. Que é. As provas de ingresso vão valer tanto ou mais que a média do secundário. Antes era o contrário. Antes era Agora, 50% provas... ou menos. Agora vão valer 50% até 60%. 50, 55 ou 60%. As provas de ingresso. Há toda uma discussão que pode ser feita sobre isto, sobre. Como é que algo feito num dia vale mais que um progresso de três anos? É verdade. Um, há também, obviamente, toda a questão de tudo o que já falei antes: do número de provas de ingresso, vai contar para a nota interna, dos três exames obrigatórios, do próprio cálculo da média, que se, se fala-se pouco, e eu, eu mesmo vou tentar falar um bocadinho mais, mas para os estudantes não é muito importante, mas para nós refletirmos é importante. Portanto, para os estudantes não é tão importante, na medida que eles pensarem no porquê, mas para eles é muito prática, tipo, que média que eu tenho. Mas o cálculo da própria média interna mudou as disciplinas, por exemplo, opcionais valiam tanto, uma opcional, décimo segundo, estava a ah, valer basicamente o mesmo que um português de dez, de quer de 3 anos. anos e os pesos agora vão mudar também das disciplinas. Portanto, isto vai mudar mesmo muita coisa. E que impacto é que isto vai ter? Vai ter impacto no término de décimo segundo, vai ter impacto no acesso em ensino superior e que vai ter impacto em. Ou para onde é que vai dar o ensino superior a seguir o mercado de trabalho? Uhum. Portanto. Pode-se não ter muito bem consciência ainda, porque ainda não é uma realidade e só vai começar a partir de 2025, mas a partir de 2028 já se vai começar a ver o reflexo destas medidas, porque é sempre três, a partir de três anos, que seja muitos um cursos, são três anos de muitas licenciaturas, só vai -se começar a ver um bocadinho essa, essa, esse impacto. Uma outra coisa que eu gost gostaria de, de, de referir em relação a este ano. Um, é que eu, por exemplo, aqui estou a representar muito mal os estudantes, porque eu devia estar primeiro de luto, uh, devia estar tudo de preto, e não com verde esperança, e devia estar debaixo da ponte, que é o único sítio onde os estudantes uh, conseguem viver, um, neste momento. Porque é uma estupidez o nível que está a nível de alojamento. Uh, o nível que está, que ninguém, de forma nenhuma, pôs mão. Não pôs. Seja, obviamente, a especulação imobiliária que é um mais difícil de controlar. Posso admitir isso? Pá, não posso admitir é, e eu posso-vos dizer, a promessa de 12 mil novas camas no período de 2019 a 2022, uh, que não foi cumprida. Portanto, chegámos a... Foi a pandemia. Final... A culpa foi a pandemia. É, então, claro que foi a pandemia. Uh, e que já não chega a terem falhado, como não só duplicaram, mas como aumentaram ainda. Uh, foi... A promessa para 26 mil camas até 2026. Agora, pá. Em... Não, mas isso foi o parágrafo. Foi, foi. Foi o parágrafo. Um... Parágrafo não deixou. Eu vou-vos dar um contexto do quanto é possível fazer uma coisa destas. A FAPA, Federação Académica do Porto, conseguiu sozinha, com lucros da queima das fitas, construir uma residência para estudantes no centro do Porto. Construir, neste caso, renovou um espaço que era da Câmara, se foi cedido pela Câmara Municipal. A FAP, com lucros da queima das fitas. Não me venham dizer que o governo não conseguia desde 2019 a 2022 cumprir aquilo que já estava isso... em atraso. E isso dava para isso aí vai dar quantas camas? Tens noção? Pá, não sei se chegou a uma centena, mas para o espaço que é no centro do Porto e uma, uma federação académica do Porto conseguir fazê-lo sozinha, com o lucro em cima das fitas... Mas, é tipo... Sim, mas eu não estou a pôr em causa isso, eu não estou a pôr uh, certo, em certo. causa o, o louvor de estar, é só mesmo para percebemos o, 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 o que é que isso equivale, o que é que isso alivia da, da pressão. São... Sem seja, seja Que seja, sim, que seja 100 estudantes que, que não têm que pagar cada um 500 ou 600 euros por um quarto sem janela. Sim, sim, não, sim, sim. Que, atenção, eu não estou a dar... Hum, exemplos para o ar, não estou a dar exemplos que não existem existe, falar de coisas sim. estes existem por estes valores que é, é a facilidade que eu, que eu consigo ter de dar-me para, para estes exemplos concretos, que a facilidade que eu tenho do contacto que tenho com os estudantes dá-me para ter estas informações um, portanto ah, só me resta respirar fundo porque e, e, e se calhar a se lá está, luto e debaixo da ponte que é o único sítio onde os estudantes conseguem estar e isto foram duas coisas que foram mesmo muito impactantes este ano um, e o Pisa. Por um... Diz? E o Pisa também. Certo, certo, certo. o Pisa um... foi uh, horrível em relação a isso, não é? Uh, também. Para, para, a questão do, para a questão da educação em Portugal. Sem dúvida. Um, mas pronto, eu, eu não quero monopolizar também a conversa e deixando também para, para os santos painel também dar outros momentos. Mas eu diria que são estes dois. Uh, para mim foram muito. São e vão ser muito impactantes para a educação em, em Portugal, sem dúvida nenhuma, porque este ano foi um marco do quão mau e do caótico uh, que está, e vamos ainda ver depois os resultados a nível de abandono também do ensino superior, por exemplo, um, derivado de toda esta questão de, da questão do alojamento, porque uma das coisas, que, por exemplo, que muito se fala e que... ai da questão das propinas, tirar o, as, uh, o valor das propinas. Uns são a favor, outros são contra, outros são a favor de reduzir. Amigos, como está o nível imobiliário, podíamos pôr a zero. Ok? Pagar 67 Sim. euros por mês não é nada à beira de 500 ou 600 euros que se tem que pagar por um quarto. Portanto, não Sim. venham fazer alarmismos de, e grandes filmes Claro que, claro que devia de estar a zero. Era o um mínimo. Mediante como hum. isto está para os estudantes e para conseguirem ir estudar, era o um mínimo a estar a zero. É o mínimo dos mínimos os apoios que já não anunciar com grandes bandeiras de mais bolsas, de mais alojamento, de mais bolsas sociais, de mais amigos. Não atirem a paz as horas dos estudantes. Sim, porque a questão da, das bolsas requerem ainda tempo, não é? Portanto, uh, muitas vezes é, é tudo dado em retroativos. Portanto, quer dizer, até lá o estudante teve que se hipotecar para conseguir estar naquilo que naquilo Sim. que naquilo foi dado está, o primeiro passo foi dado deitar, o primeiro não? passo nesse sentido este ano atenção houve uma antecipação de várias atribuições de bolsas pela primeira vez Sim, com muita é... pressão na altura pela iniciativa liberal se... verdade e... seja dita também e a minha resposta um, é isso é bom dia sejam bem-vindos uh, à realidade uh, não é, é eu, eu eu não consigo com este tipo de medidas não consigo de maneira nenhuma dizer boa não consigo, a única coisa que eu é, consigo dizer é finalmente, yeah. que é muito diferente. Era um pouco aquilo que nós dizíamos, enfim, nós já nos conhecemos que é há 3, 4 anos, quase é assim do género. Mais, uh, diria. Que, que, que brincamos com, com a ideia de que uh, o ensino superior não é difícil entrar, o difícil é sair. Uh, eu acho que neste momento o difícil é permanecer. Yeah. É sobreviver, que neste momento é o que muitos estudantes estão. Não entram sequer. Eu ouvi recentemente dizer já há instituições em que os alunos entram e nem sequer aparecem porque não têm capacidade para pagar. E, e já estou a falar. Bolsas não servem absolutamente para nada. Porque o que é que serve? Se eu der dinheiro a toda a gente, simplesmente os preços aumentam na proporção e fica tudo igual. Serve para ajudar os têm menos, mas não vai resolver o problema. Só mesmo um aumento muito grande da. Da oferta de, de camas de para estudantes, mas isto é um, é um problema geral que está a acontecer, que é esta questão absolutamente calamitosa do, do disparo descontrolado do custo de habitação, que ah, é impossível. É, é, neste momento é impossível um português médio ter, ter uma casa em condições normais. É, já agora eu lembro que, em termos de literacia financeira, que é outra coisa que falta cá, é, o máximo que alguém devia gastar ou Seria um terço dos seus rendimentos. Vamos imaginar um casal, portanto, uhum. um terço dos rendimentos, no máximo dos máximos, com, com a habitação. Com os valores que estão neste momento nas principais taxas, a experiência não existe. Porque a gente vê salários uhum. médios, custo médio, esquece. Não dá, vai toda a gente mas, os próprios a saúde, Mas, mas os, próprios, os próprios bancos já autorizam uh, uma taxa de esforço de 40% em créditos, portanto. Isso tem que os, e se geram, pôr, É isso, isso é pôr a, a corda uhum. na garganta. É, Voluntariamente, em relação, estamos com muitíssimo pouco tempo. Mesmo tenho dois minutos e meio. Pronto, eu queria gostava de dizer que, assim, em relação ao acesso ao ensino superior, desde que seja tudo igual, não penso que seja muito grave. Acho muito mais grave o que o Cláudio falou, que é a baixa da qualidade do, do ensino que se é refletir no, no, nos testes PISA. PISA. Desde que seja igual, e para okay, é uma corrida, toda a gente vai para as amarradas. Se estiverem todos amarrados, ok, vão a milhão, mas chegam lá. E, e o que interessa é quantos é que entram. Agora, se a qualidade, quem entra, se reflete no que sai, isso aí é que é um drama. Esse é que é o grande problema. É a qualidade e o que se vai refletir neste país. É a qualidade das pessoas que estamos a formar e o que é que vai dar para à frente. Bem, uh, ainda vou ter tempo para falar das minhas. Bom, um, acho que não tem, está mais que falado. Uh, eu tinha posto a Rússia e a Ucrânia, uma guerra em Lumbrando, pela permanência que está a acontecer. Eu acho, eu tive quase a tentação de dizer que é a grande derrota da Rússia. Eu sei que não percebe, mas é em termos de geopolítica, a influência da Rússia está a desvanecer completamente. E há N conflitos que estão a explodir por causa disso. A Rússia pode até não ser mal no conflito específico, mas em termos de influência a nível geoestratégico, Deus. Vão ser uma sombra do que foram para as próximas décadas. Eles perdem 10 anos de evolução, pelo menos com o que aconteceu. Mas é assim uma coisa... E vê-se, há ainda conflitos a por causa disso. O negócio no Carabaco, há meio de, um de anos, eles chegaram lá e acabou, e agora subiram para o lado já não tinham capacidade de intervir. A força estabilizadora que eles tinham desaparece, e com isso este mundo torna-se incrivelmente incerto. Isto, para o bem e para o mal, é mesmo muito, muito, muito complicado. Daqui para a frente, o que é que irá acontecer? Pronto. Não queria deixar de falar na inteligência artificial. Os chatos GPT afins, de repente, revolucionam o mundo... Todo Quais são as empresas, as principais empresas, de repente aparecem com estratégias de inteligência artificial e têm produtos de inteligência artificial, se calhar até era um bocadinho de verdade, porque inteligência artificial tem décadas. Já agora, eu até sou Sim. licenciado em engenharia informática e estudei engenharia. E estudei Estudei inteligência artificial. E inteligência artificial são uma série de abordagens extremamente inteligentes, mas para problemas diferentes. E, e fala-se aqui como se fosse um todo. Não é um todo! Nós temos uma inteligência artificial que é espantosa, que a, a jogando consigo própria torna-se de xadrez ou de outros jogos. É incrível. Mas isso não tem nada a ver com inteligência artificial que gera texto e não tem nada a ver com inteligência artificial que faz reconhecimento facial. O meu telefone desbloqueia espetacularmente bem com a... com, com a inteligência artificial. Reconhece o padrão. Mas lá está. Começámos a usar máscaras e deixou de funcionar. Portanto, isto tem muitas coisas. E... E eu queria lançar aqui um, um, um pequeno toque. É assim: há quantos anos é que eu venho falar em carros autónomos, veículos autónomos? Completamente uh, o self-driving. O Elon Musk e a, e a Tesla. Ah, não! Full autonomous driving. Não é? O carro é completamente diferente. E, e, bom, e já se viu gente a dormir no carro na autostrada com maus resultados muitas vezes. Mas esta. Apesar de não sei quantas empresas, há não sei quantos anos, despejarem centenas de milhões a tentar criar um veículo autónomo, o que a que não conseguiram e temos muitos resultados até negativos. E eu não estou a dizer de maneira nenhuma que isso não vai acontecer. Eu estou a dizer é que está muito, muito, muito mais além no horizonte do que se está a falar. Houve um grande salto nesta questão de geração de texto. É uma ferramenta incrível. É uma ferramenta incrível. E, pá, e quem não souber usar, vai ficar para trás. Uhum. mas não é lá está o... o domínio da máquina sobre o homem porque a, a Skynet máquina... exatamente, pronto isso eu não. gosto muito dessa expressão mas, é mas isso é o que vende pronto agora, agora lá está, do outro lado que é o que já falava antes muita automação eliminar num espaço muito curto muitos empregos que é uma ameaça isso é uma ameaça pá é. Não, é, não são as revoluções, é o tempo em que elas acontecem. Se as pessoas tiverem tempo para se adaptar, elas adaptam-se. O problema é acontecer tudo num espaço de tempo tão curto que as pessoas não têm capacidade para, para reagir a isso. Vamos imaginar que de repente havia, ok, carros autónomos... 100%. Não é preciso ir mais longe, Fernando. Basta apenas olharmos para a Revolução Industrial... De como a, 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 a invenção da, da simples máquina a vapor, né, que aos, aos, aos dias de hoje é uma coisa super arcaica, mas que foi o suficiente para fazer um grande êxodo rural e pôr muita pressão nas cidades, e foi assim que tiveste as grandes fábricas a aparecer. Portanto, de um dia para a noite, tiveste muita gente que, deixe, que perdeu o seu emprego, tiveste pessoas, inclusive, a, a fazerem movimentos para destruição de máquinas. Porque não queriam perder o seu, o seu emprego, porque uma máquina, como está escrito em muitos, em muitos jornais, em muitos relatórios da época, uh, alguns até chegavam a fazer o, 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 o exagero da realidade uh, de que uma máquina fazia o trabalho de mil homens, não é? Portanto, uh, nós vemos hoje em dia um trator, per si, não faz o trabalho de, de mil homens uh, forçosamente, não é? Mas pronto... Uh, mas, mas é isso, portanto, é, já aconteceu, é, vai acontecer de outra é, forma, mas vai acontecer. O que acabas de falar? Isso. Aliás, ah, olha as portagens, ah, porque... as portagens, tu neste momento, tens muitas portagens, já não têm pessoas lá. É, é, olha, é uma coisa bem, diferente. Mas, bem, agora, portageiro é das profissões mais horríveis em termos de desgaste físico. É um movimento repetitivo, sempre no mesmo sentido. E se aprender com um tipo que está a ergonomia, é das coisas mais mudanhas que existe para a saúde das pessoas. É mesmo, que não devia existir. Agora, quem vive disso. Cuidado que horror, não é? Mas pronto. Uh... Pá. Eu e... sinto, mas isso né, é importante não diabolizar. Com é verdade. importante não diabolizar. Ah, não. Que é uma é coisa lidar que continua. Certo, Sim. certo. E adaptar, porque ainda agora desta é, é por exemplo, o, o exemplo dos tratores. Quando surgiram os tratores, eu não, não sei há quantos anos é que foi se estava a mas consciente da situação não estava. Uh, a questão, uh, então a. Uh, mas houve uma, que eu entretanto gostei e sobre isso, houve uma debilização enorme que vai tirar os empregos a toda a gente. Que vai ser um qual foi o resultado? As pessoas adaptaram-se, quem não se adaptou mais, mais rapidamente e mais facilmente, aí Morou sim, se calhar perdeu o emprego, ou tá, drasticamente morreu a fome. Mas quem se adaptou, criados novos empregos, não deixou de haver emprego, foram criados sim. até novos empregos, e agora está a acontecer a mesma coisa. Tem duas hipóteses. Ou diabolizam e continuam a dizer não, não, não e não quero saber e é mau e vai tirar empregos e acabou, ou arregaçam as mangas, aprendem a mexer, aprendem a saber como é que funciona e a vida continua. É tão simples quanto isto. Há, porque a evolução, historicamente, não, não para. historicamente nos disse não vão ser os humanos que vão vencer estas inovações. Estas inovações vão acompanhar os humanos para a frente. Os que ficarem para trás, ficaram para trás. Na é a evolução da tecnologia, ponto. Exatamente. Olha, pensem assim: o, hoje em dia toda a gente sabe usar uma folha de cálculo. Ou toda a gente, não digo, mas, mas pronto. Como tá, básico, cálculo. sim. Sim, mas como uma folha de cálculo, um, um gestor com uma folha de cálculo faz as projeções financeiras, antes eram precisas 10 ou 20 pessoas a martelar máquinas máquina de calcular o um dia inteiro. Sim. E agora não. Tem, tem as formas presas umas nas outras, aquilo recalcula tudo e de repente, é, não, já está. Vão procurem o desenho do que era um escritório de arquitetura há umas décadas atrás. É uma coisa gigantesca. Agora não. É um tipo sozinho, com o AutoCAD e o computador. Portanto, houve uma multiplicação da produtividade enorme pá, e alguns trabalhos realmente quase desapareceram. Houve profissões que se tornaram obsoletas, é verdade. Agora, é o tempo em que as coisas acontecem e é aí que é preciso ter cuidado. Já agora a agricultura, eu não sei quais são os números mais recentes em Portugal, mas os países mais produtivos do mundo têm uma porcentagem de produção na agricultura que é ínfima. Estados Unidos, que é o que é, e a porcentagem de produção na agricultura acho que é um e pouco por cento, é uma coisa assim, é quase ninguém e no entanto a produção está lá toda. Por isso, uh, malta, temos é que evoluir. Sim, porque a é questão é que tu hoje em dia trás, trás. tens as tens tens é. coisas muito mais. Uh, trabalhados, né? Portanto, não não mais é, não mais é uma terra, uma terra que está ali aos sobe e desce, sobe e desce. Entretanto, os terrenos estão todos eles uh, praticamente alisados. E quando pensamos, obviamente, numa grande exploração em que justamente está tudo automatizado e tudo mais, não é? até porque uh, digo-me, acho se, se hoje fomos à, a uma escola primária, quantas as pessoas é que vão dizer eu quero ser agricultor quando for grande? Não é? Ninguém, ninguém e uh, isso para mim é uma coisa que uh, toda a gente é livre de ser o que quiser mas esta pressão uh, social de o meu filho há de ser doutor e tudo mais e tem que ser aquilo que eu pai não fui uh, acho que estamos este, este tipo de mentalidade paga-se caro também para, para as coisas como, como estão, mas uma vez mais digo Todos são livres de, de ser o que quiserem. Ninguém tem que, só porque vive no interior, estar condenado uh, a, a, a pegar na enxada como o pai, o bisavô, o trisavô uh, pegou, pegou na enxada. Uh, ponto, o ponto é mesmo esse. É? Apesar de, como uma pessoa do interior uma vez me disse, mais vale morrer de mão enxada do que de enxada na mão. <laughs> Mas a inteligência artificial veio para ficar, Esque esqueçam Eu, aqueles que... A inteligência artificial já existe há muito tempo. Existe... Ah sim, claro que sim. Não é, lá está, o, o, o telemóvel que desbloqueava com é a inteligência artificial, o qualquer inteligência artificial, o cálculo de rotas para entrega é a inteligência artificial, o computador que joga xadrez ou que joga Go é inteligência artificial, mas são aplicações diferentes, não é uma coisa única, lá está, não é a tal máquina... Toda poderosa que vai controlar tudo e dominar tudo, ainda para ir à frente. Sim. Mas a o teu cérebro também não, não é só um neurónio, é? são vários neurónios que estão interligados. E a questão é que a inteligência artificial é justamente isso. Coisa... Ah, Vê-se mesmo que eu hoje tive uma formação no trabalho sobre a inteligência artificial. <laughs> Por acaso. <laughs> Por acaso, o, o oportuno, não é? Olha. A minha chefe vai ficar contente. Olha, vês? Ainda bem. Não, mas é, é, é assim, por um lado, não ir no sensacionalismo, por outro lado, não achar que não é nada, porque é mesmo e, e vai mesmo ter influência. Uh, olha, a nível de programação, quando surge o chat GPT, eu falar com um amigo que está mais ligado a, ao desenvolvimento de software, ele diz-me assim: epá, os putos daqui para a frente têm que saber usar isto. Porque isto, bem utilizado, poupa-me horas de trabalho. Portanto, quem não souber fazer isto, está tramado, esquece, torna-se obsoleto. É um meu dia-a-dia. Agora, daí, a segmento confiando naquilo que, que a malta faz, não é? Que há o caso ridículo de advogados americanos que as que perderam a licença e tudo, porque simplesmente fizeram toda a argumentação ChatGPT. E o ChatGPT inventou casos. Portanto, aquilo chegou aos juízes e os juízes vocês são malucos, isto não existe. <laughs> não tiveram sequer cuidado de ver o que é que estavam a mandar. E pronto, e, e lixaram-se à grande. Portanto, tá. é, é evolução natural. Bom, uh, fato que eu acho que é. É um ponto marcante, que é um ponto de inflexão que vai ter muita. Vai marcar daqui para a frente. Foi a população da Índia superou a da China. Isto vai marcar a próxima década, pelo menos. A China cresceu incrivelmente, é, é único na história da humanidade e, e vai estar nos livros de história o que aconteceu. A, toda a evolução, tanta gente em tão pouco tempo a sair da pobreza extrema, nunca aconteceu. Isto em termos de porcentagem, nem é? total. Portanto, o que acontece é. Inacreditável, é espantoso. Depois, com todas as consequências que teve, não dá-se que é para analisar agora a, a fé que a China iria tornar-se um país democrático e abrir muito, e pelo visto acontece o contrário. Não sabemos o que é que vai acontecer daqui para a frente. Mas pronto, o crescimento permanente sem para crescer não é possível. A China atingiu um patamar que é muito difícil de continuar daqui para a frente. As projeções de evolução da população. Da China, principalmente à conta do, da década de política de filho único, vão ter consequências absolutamente calamitosas para a evolução do país. Eles vão deixar de ter gente e eles não têm um sistema de segurança social para sustentar os mais velhos. Portanto, fala-se pouco nisso. É, o crescimento, pelo menos, não é possível, até porque eles atingiram um patamar que não, é, não seria sustentável continuá-lo. Neste momento, a Índia tem muita gente Continua a crescer e vai ter espaço para, para progredir. Se vai conseguir ter um percurso semelhante, não se sabe, mas tem os recursos humanos que são críticos. Portanto, isto vai marcar. Aliás, a maior parte das projeções dizem que a próxima década será da Índia. É, é difícil não ser, pelo enquadra, enquadramento geral. Tudo o resto está a bater, sei lá, a Europa está um bocado estagnada aliás, está há décadas. Os uh, Estados Unidos também recomendam-se e desde não se desfaçam a si próprios, continuaram na sua trajetória que é, é incrível. A China está tá encalhada. Ah, os indianos neste momento têm um, ou, ou a Índia, e a influência que eles têm vai aumentar, é, é quase inevitável. Portanto, é um marco. E por fim, tem uma coisa que nós até, até comentámos particularmente que foi a, a condenação. Do SBF, o Sam Bankman Fried, que era o tipo que estava à frente da segunda maior, não é? Correto sem corretora de pronto, compra e venda de criptoativos nos Estados Unidos, veio-se verificar que aquilo era um, uma vigarice monstruosa, digamos que eles faziam o equivalente a jogar no, jogar no casino com o dinheiro dos outros. Quando correu mal, rebentou e descobriu-se tudo e era um tipo ai que era o, milionário, o bilionário mais novo e mais generoso e mais espantoso ele andava Toyota e era despenteado e jogava computador enquanto estava a fazer apresentações e pá e agora vê-se por trás e aquilo era tudo uma grande treta mais um eu espero que isto tenha sido porque é realmente dos meus todos o equivalente ao que foi em Enron quando tivemos o estouro das empresas de internet em 2000 também era assim uma grande fachada, mas grandes projeções. É assim, marca. E eu acredito daqui para a frente, uh, não vai ser tão, tão revolucionário, não foi internet, ou, alguém queria por isso. Uh, vamos ter, muito para breve, e também é importante dizer, criptomoedas emitidas pelos bancos centrais, que é muito diferente. As pessoas pá, não têm, não têm a sensibilidade para perceber a importância que isto pode ou não pode ter mas há muitos projetos a ser desenvolvidos por vários países e, e devia haver mais noção do que pode estar em causa, porque a malta só percebe, ah, bitcoins e não sei o quê, etc, feliz e ganha-se muito dinheiro. Não é só isso. a tecnologia que está por trás e serviços muito muito interessantes, muito, muito interessantes que podem ser desenvolvidos daí para a frente, e para, a nível de, de contratos que se auto auto-executam... É, estou eu a não... desejar por isso no sistema bancário que vou -te não, ah. você não imagina, por amor um de Deus. Ah, mas o que, o que eu creio que vai acontecer é que é o próprio os próprios instituições que vão tomar conta, porque o que se foi autorregulação não funcionou. O... Isto é um estouro, mas houve cinco ou seis ou sete gigantescos para trás. E vai ter que haver regulação. Isto já aconteceu, historicamente é engraçado, já aconteceu várias vezes. No... Eu também só aprendi agora, que foi a certa altura, os Estados Unidos tinham centenas de moedas. Quase cada empresa podia emitir a sua própria moeda, que foi um bocadinho o que nós tivemos. E a maior parte era vigarices. E pá, realmente a história repete-se. <laughs> uh, e agora virá muita regulação? Opa, e vamos ver o que é que vem daí. Mas acho que isto, isto também foi um, vai ser um caso marcante e que fica. Já agora esse tipo... Acho que agora é Fevereiro ou Março vamos ver de quantos dos 115 anos aquilo pode ser condenado, vai, vai ser realmente. E pronto. Acaso para dizer que faliram todos, não é? Portanto, esta também é um marco. <laughs> não! Opa, essa é outra que eu. Olha, eu não acompanho isto assim tanto. Hum. A, a tal da Bitcoin ao longo deste ano aumentou, subiu uma coisa impressionante. Uh, estava abaixo de 20 mil sim, euros mas, cada uma mas isso, mas isso é um projeto 40. sim, mas isso, é, mas isso é um projeto bem feito e, e que, e que existem outras, todas as outras, outras que, que por aí andam e que são vigarices do momento é, com, é, é, como como a... GNFTs, é como a questão Exato. dos NFTs é como a questão dos NFTs que entretanto veio é isso, é isso aconteceu exatamente a mesma coisa com os NFTs e com as criptomoedas Uh, malta não tem é, é a mesma coisa que eu fazer uma marca sei lá de t-shirts a tentar copiar Adidas vamos por assim e vem outro e vem outro e vem outro empresa exatamente como a minha todos a tentar copiar Adidas todos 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 há um problema nós não temos a estrutura da Adidas e muitos querem Ganhar dinheiro a todo custo. Enganando, inclusive, pessoas. Alguns. Ent entras no esquema Portanto, piramidal. Há uma limpeza natural, entretanto. O mercado Esse, funciona. É, é uma limpeza natural, uh, é um, uma evolução darwinista a nível de, de empresar, empresarial. Digamos, há uma limpeza natural, diversa evolução natural. Um, e acaba por tratar disso. E é o que tá, acontece com as criptomoedas e com NFTs. É exatamente isto. Porque há muito aquela sede do dinheiro. As pessoas olham como Ah, eu vou ganhar dinheiro rápido. Dinheiro rápido. Dinheiro rápido. Estoura tudo. Ficam os bons projetos. E os reais. E os verdadeiros. Porque esta questão da, da blockchain para dar um muito rapidamente para a malta perceber. É basicamente uma forma onde ninguém consegue lá chegar e esconder que houve uma transação. Houve uma troca daqui, desta pessoa para aquela pessoa, com, através de lá estado, uma espécie de um contrato, um com, com um que não dá para ser rasgado. imagine uma interligação que não dá para nunca desfazer sem toda a gente saber. É isto assim. A blockchain, muito resumidamente, é isto: há um, dois dedos que se interligam e que, se eles alguma vez, que é muito difícil, mas se alguma vez se romperem. Toda a gente sabe. É tão simples quanto isto. Por isso é que eu disse que estava ansiosíssimo por ver no sistema bancário. Que vai ser muito difícil de lá chegar. <laughs> <laughs> Acho que não me recordo nada disso. Essa transação existiu. Depois é? vão escrever livros de Livros de... de memórias. Acho que isso também, portanto, isto pegando naquela coisa do. De... Faliram todos, morreram todos. Essa também é, uma, também é uma frase que marca o ano e que muitas piadas uh, se fizeram e continuam-se a fazer justamente disso, até, até que um dia o pessoal se esqueça, mas também é, é um contacto. Acho que foi, foi algo também, um contacto e uma realidade. De vez em quando temos, temos este tipo de, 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 de acontecimentos, como uh, temos o terremoto de 1755, o terremoto de 1755. Acontece isto, é algo. Os historiadores são unânimes, uh, que acontece num período em que existem certos homens, certos filósofos que acham que já estão acima de Deus. Ou seja, uh, e aqui quando falamos de Deus, falamos enquanto alguém garante da ordem do universo, alguém acima uh, da natureza e tudo mais. Eu acho que nós estamos aí por um caminho semelhante uh, de desafiar aquilo que são as coisas naturais, aquilo que é o, o ordem natural de, das coisas e a ideia de que todos nós somos finitos. Foi um pouco essa imagem de que quando se começa no, no Renascimento com o caminho de que o homem é medida de todas as coisas uh, e os historiadores são unânimes uh, de que o terremoto de 750, 1755 é um marco de uma mudança de consciência naquilo que é a filosofia do final de metade, final do século XVIII. Portanto, temos uma mudança. nós quando olhamos para Portanto, isto não é o não é um achismo, isto é, é são relatos históricos e tem também uma forma nós, olh, quando olhamos para a evolução da filosofia, olhamos para os autores do final do século XVIII, temos uma mudança das mentalidades Isto aqui foi um duro contacto: de que, por muito dinheiro que nós tínhamos, a, a fatalidade está lá sempre. Não é? o, ponto, o ponto é esse. Uh, numa altura em que falamos de Disney e, e também da cultura woke por trás da Disney, o próprio Walt Disney está tá congelado, não é? Portanto, com, com a já ideia de um está. futuro. Já, já não já está, descongelou. já descongelou. Não, não, não tinha viabilidade nenhuma. Mas isso estás tenho. a falar? Isto é mais. No caso do, do Submarino, que eu não estou a lembrar o uhum. nome, é mais o, o excesso de imprudência e da loucura que foi de ir atrás de. A é todo custo. e É. É assim, já, já, já documentais sobre o tema a analisar, a quantidade de disparados e falta de cuidado que tiveram, os riscos que correram foram um de tal modo ridículos inevitavelmente ia acontecer. Sim, só que digo, estava, e tu olhas para, para aquilo que inevitável. não tinha, aquilo era uma, era uma casca de nós, por assim dizer, Mas, não é? sim, sim. à deriva. Foi uma desvalorização em relação ao fundo do mar, coisa que felizmente não existe em relação, a ir, por exemplo, ao pós-paço é, uma, é, é foi eu, quando eu vi o que eu senti de toda a análise também que eu fui vendo que foi feita assim que houve uma desvalorização em relação aos perigos e uma pressa muito grande por causa dos lucros coisa uhum. que felizmente não houve em relação a ir ao, ao espaço por agora porque se tivesse havido, se tivesse havido uh, tinha corrido muito mal muitas vezes uh, tinha um, muitos dos foguetes que arrebentaram e tinham ido lá pessoas dentro em vez de estarem primeiro com, com os foguetes Estão a perceber? É tipo, este, acho que este é, o, este é o nível para vocês terem noção. E, e isso é uma das coisas que eu acho bastante curioso sempre deixar a malta a pensar um bocadinho. Uh, nós já estamos numa altura em que já se fala muito da possibilidade de viver em Marte, já não é chegar a Marte. Viver em Marte. E temos tanto por descobrir cá na Terra. Somente no, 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 no nível do mar. É, a, questão, a questão é mesmo essa, portanto... Este ano, este ano deu, deu para muitas coisas, não é? Tivemos muitas coisas a acontecerem um, e, portanto, cada ano é sempre um ano, não é? Portanto, não deixa de ser também curioso, no mínimo, que ontem, uh, portanto, dia 27 de dezembro, temos três fatalidades, não é? Portanto, Schäuble, que já, já aqui já que uh, falei Odete Santos e Jacques Delors, não é portanto uh, um, nada nada comparado com qual é que foi do, uh, 2022 não é foi o ano que o pessoal do assim para ao final começou uh, a morrer todo ou 21 como o pessoal começou a morrer todo que já ninguém já ninguém podia com com tantas estrelas que estavam estavam a ir uh, e portanto aqui 2023 também quis dar um um, um, um ar da sua graça, entre aspas, uh, disto. Mas lá está. Esperemos que 2024 estejamos cá os quatro também, os cinco, o Olivier. Uh, seis, se voltarmos a ter o, o Paulo Baldei, que era para ter estado connosco, mas outros, outros compromissos de trabalho uh, surpuseram-se. Uh, e, obviamente, o Ribeirão Castro, o nosso totalíssimo aqui do, do podcast, com oito ou nove episódios, ou algo assim do género. Portanto, uma marca. Uma marca longa uh, do Jair Bricaste, que ainda não sabemos se não, vo, não voltará ao Parlamento. Não sei como é que serão se as listas do, do CDS e se ele, se ele for. Portanto, uh, guess, guess we'll never know. Pedro, mais algo a acrescentar? Não, para os Neste final de não morreram todos, morreram alguns. Mas hum. houve uma inevitabilidade logo a seguir uh, ao, ao Natal: é que engordámos todos. Engordámos todos o grande Paulo Fragoso da RFM, né? uh, que também esteve cá no podcast, uh, também o convidei para estar, para estar aqui, mas uh, tal, como, tal como o Olivier o Paulo Fragoso está neste exato momento numa viagem, portanto não, não tinha forma de cá estar mas sim uma pessoa que também já passou aqui no, no podcast sobre quando foi foi no um episódio foi um episódio da, que estamos da, da pandemia portanto enfim uh, isto passam por cá todas as estrelas e portanto o, o, o Fernando neste momento passa a juntar-se a esta esta elite portanto, não sei Ux. como é que não sei como é que te sentes Fernando que o, o Pedro Coelho Pedro, já estiveste aqui umas três vezes cá no podcast? Duas ou três vezes, pelo menos. Neste, Sim, mas neste fim podcast. Findando é a primeira vez. Findando é a primeira vez, mas outros episódios já, já cá tiveste. Já participei aqui, num ou outro. É, uh, o Rafael também é o que é, terceiro, quarto para aí, assim de género. É, para aí, fora... Só este ano gravámos logo dois, não é? Portanto, este ano abri contigo. Engraçado, este ano abri e fez contigo. Ah, oh, que poético. Opa, sabes como é que é? Entras no teu modo Chagas Freitas, não, não paras. E a expressão de Chagas Freitas. Isso... <laughs> bom, bons tempos. Bons tempos em que fazíamos o prémio Chagas Freitas. Um, mas, é, mas é por aí. Portanto, é um ano, um ano muito bom. Resta-me agradecer-vos, portanto, a, a vocês uh, os quatro tenham estado aqui, obviamente, mas agradecer obviamente aqueles que são a razão de ser deste, deste podcast, que obviamente são, são os caros ouvintes que todos os anos estão cá uh, eu, obviamente lamento não não estar tão presente como já tive no passado, uh, mas isto as coisas são como são ainda há, ainda há pouco estava a falar com o Rafael em privado isto, cada ano, é um projeto novo. Cada ano é trocar disto. Uh, já ouviram aqui o Pedro Coelho de que para o ano já, já há outra coisa também para, para, para ser feita. Portanto, isto estar parado é, é, é morrer, não é? Portanto, obviamente que as coisas são. Eu também já não vou para novo, portanto, também outras, outras, outras mentalidades e outros objetivos vão se colocando, não é? Portanto, ó oh, Rafael, para o próximo ano já tenho 29 anos, não é? quer dizer, estou. Tô... Estou de a ficar Deus, cada vez Deus. mais próximo do Clube 33, claro. não é? Eu não vamos fazer aí, não um gesto mas vou deixar passar. <laughs> não, mas uh, cada um fala em, em causa própria, não é? Quer dizer, isto, cada um sabe de si e Deus sabrá de todos. Uh, portanto, uh, agradecer-vos muito e agradecer em especial àqueles que mandam mensagem, que picam e dizem faz episódio disto, faz episódio daquilo, uh, esses realmente são são especiais quando, quando, se, quando se pensa um pouco nisso e agora tenho tentado tirar algum, algum tempo para, para meditar um pouco mais das coisas e refletir e realmente é, é uma sorte ter ter ouvintes como este portanto é? que não estão apenas no, nos momentos bons estão também nos momentos maus que isso é importante e acho que o Rafael também poderá dizer a mesma coisa certamente traz aqueles aqueles seguidores que estão ali sempre para ti que sabes que que podes contar, outros que até evoluem para outro tipo de, de, de relações, tornam-se amigos, tornam-se pessoas próximas uh, das coisas, ou casos como o que o Pedro Cole, que pá, para todos os efeitos em 2017 seria apenas mais um convidado, e é? portanto passou a ser muito mais do que apenas um convidado e alguém de circunstância para, para falar naquele momento, né? para passar a ser alguém, uh, enfim. com com quem se fala com alguma regularidade. isto também estar a falar todos os dias com as mesmas pessoas e fico coitado do, do Fernando que tem que maturar todos os dias. Há dias para cá estava a pensar nisso, tens que maturar todos os dias, é, é um pouco chato. <laughs> uh, mas pronto, uh, é o que é. Portanto, obrigado uma vez mais a todos e, portanto, olha, uma, uma vez mais, desejo a todos bom, um bom ano. Prazer, bom ano. E bom ano. pronto, estamos todos cá bom ano. E, e é isso. Como eu digo decor e vocês então sabem, como eu digo, e vocês sabem então mais decor. Até lá, tenham boas conversas e já agora, bom ano a todos. Um abraço.